A Creative Squad 2 aconteceu há alguns meses aqui no canal, e nela tiveram vários eventos, mas o que mais marcou a minha versão da série foi a história do Huggy Wug, que invadiu o meu Minecraft. Hoje eu fiz um compilado de toda a história do Huggy em um só vídeo, pra quem já viu relembrar e pra quem não viu ficar sabendo de tudo, do início ao fim. Então pega uma pipoquinha e se preparem pra Minecraft Huggy Wug, o filme. Eu vou entrar aqui na minha caverna pra organizar meus itens. Cadê, velho? Ó, vamos descer aqui. Tá meio apertado, tem que achar uma forma mais legal de descer. Vamos descer aqui na escada. Eita. Acho que o Fix tá aqui, mano. Fix, cadê você, mano? Quê? Pera, deixa eu entrar aqui. Calma, tá escuro, mano. Deixa eu ver se eu tenho tocha. Ah, não acredito. Cadê o Fix, velho? Ô, Fix! Ah, não tem tocha. Tá, tem carvão aqui. Vamos pegar esses negócios e fazer algumas tochas, mano. Beleza, deixa eu dar uma iluminada. Mó de hora que eu fui tirar a textura de enxergar no escuro, mano. Fix! Fix? Mano, por que que Fix iria aqui? Não tem nem tocha, velho. Calma. Vou ficar com a espada na mão. Parece ter alguma coisa. Mano, a caverna tem fim pra cá, velho. Não tem como o Fix ter saído daqui. Calma lá. Ai, que susto, velho. Água. Tá, beleza. Vamos dar uma olhada aqui, porque eu acho que o Fix nem tá no servidor, mano. Não tenho certeza. Mas, enfim, talvez seja alguma trollagem de alguém aí também, né? Ó, vamos dar uma iluminada aqui. Coisa louca, coisa boba. É, mano, não tem nada, velho. Acho que é... Não, mas se não tem nada... Será que... Te peguei. Não? Tá, mano. Por que que quebraram ali a minha caverna? Mano, eu vou sair daqui. Tem um túnel gigante que tava escuro. Um buraco na minha caverna. E... eu não tô entendendo. Cara, eu vou lá na cidade ver se tem alguém, mano. Pra conversar, sei lá, vai que tão me trolando, não sei. Eu tô preocupado. Cara, tá de noite. Mano, que assustador isso. Inclusive, a terra lá não virou grama ainda, né? Ó, tô chegando na cidade e... vamos dar uma olhada. Ó, vamos ver aqui se a gente encontra alguém. Que é aquilo? Mano? Pera, pera. Vocês também viram? Eu juro que eu vi alguma coisa lá. Tá, mano, eu posso estar meio louco, né? Tá, mano, ele era meio azul, só pode ser o Onerb então, né? Vamos dar uma olhada aqui. Pera, como assim? Mas só tem eu no servidor. Que era aquilo então? Pera, eu acho melhor eu dormir antes que alguma coisa aconteça. Eu já devia ter dormido antes, mano. O que era aquilo? Não tem ninguém no servidor, olha só. Mano, eu tô preocupado agora. Eu tô com medo de ir ali. Será que era aquilo na minha caverna? Será que eu devo conversar com alguém? Eu não sei, mano. É, mano, eu tô muito preocupado depois desses acontecimentos no servidor. Pra quem não sabe, anteriormente eu encontrei uma criatura azul andando naquela região e não tinha ninguém no servidor. Isso é muito assustador, porque a Creative Squad já é cheia desses negócios de entidade, sei lá o quê. E aí agora só falta aparecer outra coisa pra me assombrar agora, mano. Por isso que hoje eu quero descer aqui na nossa caverna de gelo e fazer nada mais, nada menos do que uma saída de emergência, né? Pra caso a criatura apareça novamente aqui, enquanto eu estiver dentro da caverna, eu não tenho que correr até aqui e subir as escadas. Então, eu posso simplesmente fazer uma saída de emergência secreta, talvez pra lá, pra cima, pra baixo. Eu vou pensar em alguma coisa ainda e a criatura não vai poder me pegar. Ô, oh, ontem eu vi um negócio azul, pensei que era você, mano, mas eu acho que tava vendo coisas, velho. Tá maluco? Que? Não era um... Acho que era o balão do ano novo, velho, que eu soltei. Pode ser, mano, mas não tinha ninguém no servidor. Enfim, velho, eu só vim aqui brincar com esse minigame mesmo e só me avisa se você vê alguma coisa estranha, beleza? Show, velho. Se eu vi alguma coisa, eu te aviso sim, mas, mano, eu não vi nada. Hoje eu tava gravando sozinho também, não vi nada não. Tranquilo, tranquilo, né? Eu vou lá pro meu projeto. Falou. Falou, Geleia. Enfim, vamos entrar aqui na nossa caverna, que daqui a pouco pode virar um laboratório, não sei, e tentar pensar em um lugar e estudar uma forma de fazer essa saída, essa passagem secreta, né? Olha só. Ó, e se eu fizesse aqui do lado desse bicho aqui, mano? Acho que seria uma parada interessante, olha, tipo. Ih, que é isso? Pera, outra caverna? Ele já teve aqui mais vezes, mano. Poxa vida, mano. Que história é essa?
Ai, que susto, eu vi um negócio azul, era água, eu pensei que era ele. Calma, sai daqui, água. Deixa eu tapar essas águas, velho. Mano, é uma caverna gigantesca, mas eu acho que ele não tá aqui, ó. Tá tudo iluminado, não tem como essa criatura tá aqui, velho. Que loucura, mano. Inclusive, comentem aí algum nome que eu posso dar pra essa criatura, porque eu não posso ficar chamando de criatura pra sempre, né? Então, se ela tiver um nome, eu vou dar uma olhada ainda. Ela é meio familiar, talvez, essa criatura. Mas comentem aí o nome que vocês acham que eu posso dar pra essa criatura. E vamos entrar aqui com cautela, na verdade. Deixa eu ir mais lento. Tá. Calma lá. Ela não pode estar escondida em nenhum lugar. Tá. Tá tranquilo ali em cima. Mano, que bifurcação maluca, velho. Cara, eu acho que eu só vou ignorar. Eu acho que essa criatura não ficaria aqui por dentro por muito tempo. Seria meio burrice da parte dela, né? Enfim, mano, eu só vou tapar esses buracos aqui, ó, pra ficar mais tranquilo. Que é aquilo? Que isso? Que é aquilo, mano? Pera, deixa eu pegar meu escudo. Mano, será que ele aceita conversar comigo? Eu juro que eu vi ele, velho. Calma, eu preciso... Calma, criatura! Calma! Como assim? Como assim? Não tem nada aqui! Ah, velho, será que eu tô ficando maluco? Eu acho que eu tô ficando maluco. Ah, caramba, velho. Que é isso? Qual foi? Mano, tá de sacanagem, né? Que loucura, bicho. Tá. Nossa, que nervo, que nervo. Ó, eu acho que eu posso fazer essa saída de emergência. Eu acho que isso foi um negócio pra baixo. É mais rápido do que sair correndo, né? Então eu vou fazer, por exemplo, tem que ser uma coisa que só eu saiba acessar. Porque pra caso, sei lá, o Fix me traia também algum dia, alguma coisa do tipo, eu consigo escapar, né? Mano, eu acho que eu tive uma ideia, olha só. Eu vou pegar aqui dentro das minhas caixas de sugar alguns itens e vou ver se eu tenho um pouquinho de pedra. Eu tenho, né? Então, eu vou fazer aqui um botãozinho e olha só. Se eu colocar um, por exemplo, um botão aqui, não tem como enxergar, velho. É praticamente impossível. Tipo, o Fix não vai passar por aqui e ver o botão ali, obviamente. Então, eu posso usar um sistema a partir daqui onde eu aperto esse botão e ele abre uma passagem secreta aqui com a saída de emergência pra eu fugir desse bicho, né? O problema é que tem água aqui em cima. Então, primeiro eu vou anotar a coordenada exata desse lugar. Tá aqui no chat, ó. Agora eu preciso subir aqui no topo da minha montanha, né? Fazer tipo uma escadinha aqui, ó. Porque alguns pontos sem água não vai ficar ruim, entendeu? Não vai atrapalhar. Só que eu preciso iluminar, mano. Calma, deixa eu colocar uma tocha aqui. Uma tocha aqui. E eu preciso vir exatamente na coordenada que tá aqui no chat, ó. Menos 1820, 1776. Tá. Aqui é o bloco onde eu coloquei o botão, beleza? Então, não tem problema ficar sem aguinha aqui nesse lugar, tá? Na minha opinião, pelo menos. Porque não vai dar de ver. Nem o Fix, nem ninguém vai perceber. Acho que nem eu vou perceber que não tem água. Então vamos lá, 1820, 1776. Eu só preciso ver se é realmente aqui o botão. Eita, calma, tem que tomar muito cuidado com essa água, velho. Não! Ok, tá, é exatamente ali, ó, 1776. Então eu posso pegar minhas caixas de sugar e fazer um sisteminha. Aqui pode ser a minha passagem, ó. Por exemplo, pode abrir esses três blocos aqui. Como é um sistema de emergência, não precisa voltar. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir esse local aqui e eu preciso fazer um teste. A neve é empurrada pro pistão? Ela é, beleza. E será que ela é puxada pro pistão? Vamos ver. Aqui, quebrou. Puxou, perfeito. Então a gente tem aqui o sistema perfeito, ó. Eu vou colocar uns pistões aqui embaixo. Deixa eu dar uma iluminada nesse momento. Depois eu escureço, tá? Porque tem que ser meio escuro a caverna pra ela ter essa mística. Mas olha só, eu vou colocar neve aqui. E lá pra baixo vai ter a minha passagem de emergência. Então eu vou começar a cavar bastante aqui pra cima, ó. Pra baixo, mano. Beleza, vamos lá. Ok. Aqui eu acho que já tá bom, né? Agora eu só preciso dar uma aumentada nesse espaço pra fazer a saída de emergência ficar mais interessante. Olha só, vou abrir aqui, fazer um buraco de 3x3 talvez, ou como ela é emergencial, eu já tive uma ideia, Olha só, tem alguns planos pra este túnel. Primeiro eu preciso coletar alguns gelos azuis aqui, ó, e eu vou colocando eles de forma intercalada. Então o plano é o seguinte, quando eu estiver caindo ali, vai ter um gancho de armadilha que vai ativar um barco aqui. Esse barco vai estar preparado pra eu sair voando, correndo, né, naquela direção lá. Quando eu estiver quase chegando, vai abrir uma portinha temporariamente, eu vou fugir pela portinha, e aí a gente vai ter um cacto aqui pra derrubar o carrinho e trazer de volta lá pro meu sistema. Vai dar um pouco de trabalho, então me desejem sorte. Eu vou precisar fazer alguns craftings agora, porque eu não tenho muito gancho de armadilha, linha, essas paradas. Então olha só, deve ter um pouco de ferro aqui, e eu preciso de graveto, certo? Aí eu consigo fazer os ganchos de armadilha. Errado? Não, tá certo, ó. Fiz 16 ganchos, alô? Eu vou posicionar agora os gelos, mano. O meu plano é o seguinte, eu vou transformar
todo esse meu gelo em gelo azul. E eu acredito que essa quantidade já é o suficiente pra eu colocar aqui, ó. Vamos ver? Porque pra quem não sabe, no último episódio eu fiz um teste com o gelo azul. E ele foi com certeza um dos métodos mais rápidos de viajar. E com esse túnel, o meu objetivo é escapar muito rapidamente da criatura, né? Então olha só. Aqui eu quero que abra esse lugar. Exatamente aqui ele pode abrir, ó. Então eu não vou iluminar nada aqui, porque senão vai ser muito na cara que tem um esconderijo. Vou colocar um pistãozinho aqui nesse local. E ele vai ter que ter pedra pra parecer mais realista, digamos assim, ó. E aqui pode ter a nossa redstone. Porque quando eu ativar aqui, ele ativa os dois, perfeito. Então eu só preciso das tochas de redstone, dos ganchos de armadilha. E quando eu colocar uma tocha aqui, ele vai manter sempre ativo esse pistão. Então do lado de fora nem dá pra imaginar que tem alguma coisa. Agora o meu plano é, quando eu chegar aqui nesse lugar, eu já largo o barquinho e vou correndo nessa porta aqui. Então mais ou menos aqui no meio eu acho que já pode ter o sistema de gancho de armadilha. Bem aqui, ó. Ó, vamos colocar a linha aqui. E eu quero fazer um teste com o barquinho pra ver se ele ativa mesmo, né? Primeiro eu preciso do barquinho, obviamente. E olha só, quando ele estiver exatamente aqui, eu vou sair correndo nessa direção. Ativou. Perfeito. Só que é muito rápido. Eu preciso colocar também muros aqui, ó, pro nosso sistema ficar mais seguro. Porque senão eu vou acabar fugindo desse local aqui. Então, manos, eu vou dar uma guardada nos meus itens agora, porque eu terminei de fazer esse sistema e eu preciso mostrar ele pra vocês, mano. Então só deixa eu organizar meus itens. E é o seguinte, agora a gente já tem uma super proteção pra fugir da criatura, né? Eu já fiz a passagem secreta e o caminho pra escapar caso ela apareça. Eu só preciso dar mais uma organizada na base, tem muita coisa pra fazer ainda. E a gente tá ferrado pra escapar da criatura, me proteger e, além de tudo, me proteger das trollagens do servidor. É, mano, mas olha só, vou mostrar pra vocês o sistema. Calma, eu vou tentar aqui que eu tenho que treinar ainda e escapar, né? Não é um negócio tão fácil, olha só. Corre, pulou, apertou o botão. Errei. Se a criatura estiver vindo, eu vou ter que acertar, mano. Mas eu vou estar sob pressão e eu vou vir aqui, ó. Apertou ali. Apertou. Correu, pulou. Correu. Zoom. Desceu. Foi embora e tá fechado, mano. Ninguém sabe que existe isso aqui. Então eu fiz esse sistema pra gente poder se proteger e escapar caso a criatura apareça aí no servidor novamente, né? Aquilo que eu vi hoje mais cedo, acho que era só uma miragem, algum tipo de coisa. Eu devo estar ficando meio louco de ficar tanto tempo dentro daquela caverna, mano. Não é novidade que tem uma criatura nos aterrorizando aqui no servidor, né? E eu acabei não contando pra ninguém sobre ela ainda, porque eu tava com medo. Mas, cara, eu vou precisar de ajuda nesse projeto e eu vou ter que revelar essa criatura pro Fix. Eu espero que ele acredite em mim, né? Acho que ele vai acreditar porque ele já trabalha com esses negócios de entidade e tal. E pra qualquer coisa de ruim que acontecer aqui, eu tenho a minha passagem secreta que eu fiz aqui, que é só me jogar rapidão, entrar no meu barco e ninguém sabe que isso aqui existe. Então é bem tranquilo de fugir caso a criatura ou o Fix ou qualquer outra pessoa apareçam aí na caverna, né? Mas beleza, eu vou precisar da ajuda do Fix independente de qualquer coisa. Então eu vou buscar essa ajuda hoje e tentar me aliar a ele em relação a isso também. Vale lembrar que eu preciso da ajuda de vocês pra procurarem a criatura caso ela apareça em algum momento do vídeo aí, né? Então comenta aí um minuto se você vê ela em cima da montanha, se você vê ela dentro de uma caverna. O nome que vocês mais comentaram no último episódio pra criatura foi um nome que eu não sei como eu não tinha pensado antes, mas ela é muito familiar. Ela lembra muito o Huggy Wuggy, mano, ou Huggy Wuggy, né? E ela lembrando o Huggy Wuggy faz com que eu queira chamá-la de Huggy, né? Ou seja, o Huggy. E pra quem não sabe, em inglês, hug significa abraço. Hug é como se fosse abraçador. Eu lembro algo fofinho. Mas se tem algo que ela não é, é fofinha, né? Porém, vamos chamar assim então a partir de agora nos títulos, nas nossas anotações. Eu vou começar a chamar ele de hug. E olha só, eu tô quase chegando aqui no vale, porque eu vou ter que procurar o Fix. Mas antes eu quero dar uma melhorada nas minhas armaduras, pra caso a criatura me ataque, né? A minha armadura, ela tá boa, mas ela não tá no nível máximo. E pra isso eu vou ter que dar uma passada na minha casa, que é esse balãozão gigante, e vou ter que coletar alguns recursos ali pra melhorar a armadura. O problema dessa casa é que ela não é secreta, então eu tenho que tomar cuidado aí. Beleza, vamos entrar aqui e vamos procurar os nossos... Acho que aqui dentro... Que loucura, velho. Parece que eu vi alguma coisa. Aqui dentro do meu baú deve ter as minhas livros de remendo. Aqui, ó. Beleza. Aí eu preciso colocar remendo na calça, no peitoral, no capacete, na espada, na picareta, no machado e na outra. Nossa senhora. Vou gastar um monte de remendo e um monte de XP, né? Deixa eu ver quanto que custa pra botar aqui no capacete. Beleza. No capacete já deu. E no peitoral já deu também, só que acabou meu XP. Tá? Pera. Será que eu tenho... Que isso, mano?
Pera, cadê meu escudo? Que isso? Mano? Será que... que é aquilo? Tem um buraco ali. Hug? É o Hug? Meu portal quebrou, velho. Que isso? Será que ele entrou no Nether e quebrou? Mano, eu vou capturar ele agora. Cadê minhas obsidians? Aqui. Aqui tem obsidian, ferramenta, isqueiro. Mano, certeza que ele foi pro Nether. Agora eu pego. Tá, saí aqui no bastião do Tonigon. Velho, pra onde ele pode ter ido? Ah, velho. Qual foi? Esse portal aqui tá desativado? Por que que tá desativado? Mano, eu não sei o que aconteceu aqui. Eu juro. Eu acho que eu tô ouvindo coisa. Vocês ouviram? Comenta aí embaixo, por favor. Porque eu não sei se eu tô maluco, mas no último episódio vocês falaram que viram alguma coisa assim como eu. Tá, mano. Mas não parece que foi feita muita coisa estranha aqui, não. Só teve esses barulhos aí, mas eu não vi nada e ninguém me machucou, então eu tô tranquilo. Mano, eu preciso urgentemente falar com o Fix sobre isso. Já tá ficando desgastante guardar todo esse segredo pra mim. Eu vou descer aqui. Eu não lembro como que vai pra minha mineração, velho. Acho que não é pra cá. Pra quem não sabe, aqui foi o túnel que eu usei pra minerar em linha reta por 2 horas. E aqui na frente tem a minha farm de esqueletos, que dá bastante XP, por sinal. Vamos lá. Ok. Nossa, tem muita coisa aqui, velho. O importante é ter XP, né? Por que que tem um fogo azul? Não gosto da cor azul, velho. Não, mas já que tá aí, né? Ó, eu só vou coletar XP agora pra poder colocar remendo em todas as minhas ferramentas e armaduras. Ih, tá restaurando a minha espada, velho. Pra quem não sabe, o remendo serve exatamente pra isso, tá? A ferramenta, quando ela tem remendo, ela recupera automaticamente quando você ganha XP. Olha só. A minha espada tá gasta? Daqui a pouquinho ela vai tá cheia. Fica prestando atenção ali. Ah, minha espada não tem remendo, era minha armadura que tava comendo meu remendo. Tá, beleza, posso colocar remendo aqui? Posso. Aí, ó, tá vendo que essa calça tá gasta? Fica ligado ali, ó. Rapidinho ela se recupera. Perfeito, temos uma calça recuperada. Toda a nossa armadura tá recuperada. Agora eu quero ver quanto que custa pra colocar remendo. Na picareta, 17. Na espada, 17. E no machado, 2. Ok, eu tô indo agora pra casa do Fix com essa carta aqui. Ela já tá assinada por mim, ó. Para Fix, por geleia peso original. E eu escrevi: Fix, vem até a caverna urgente. Porém, eu coloquei meio criptografado pra que a criatura não consiga ler, caso ela veja isso, né? Ok, a caverna dele é aqui por perto. E eu não quero descer tudo, porque eu tô com um pouco de pressa. Eu só vou jogar esse livro lá e eu acho que, em algum momento, quando ele for entrar na casa dele, ele vai perceber que tem um livro em cima da casa dele, né? Agora, eu vou lá na caverna. Ai, meu Deus, eu tô caindo tudo aqui, mas eu tô indo em direção à caverna agora, porque eu quero fazer uma sala meio secreta de interrogação. Uma sala com isolamento acústico, digamos assim. Isso porque eu quero não interrogar o Fix, mas conversar com ele sem que ninguém possa escutar. Ai, meu Deus, tem uns cachorros aqui, velho. Será que é os cachorros do Tonigon? Espero que não. Aqueles cachorros são marvados, velho. Eles mordem. Então, bora descer aqui na caverna secreta, que não é secreta, mas é cheia de segredos. E tem que tapar esse buraco aqui, mano, antes que alguém descubra a minha forma secreta, né? Então, ó, deixa eu tapar isso aqui e pronto. Ninguém mais sabe de nada. Vamos descer aqui. Deixa eu preparar o escudo, porque sabe como é, né? Essa caverna aqui, a gente não sabe o que aguardar dela, mano. Tá, tá tranquilo. Eu vou fazer o seguinte, eu preciso encontrar um lugar pra fazer essa sala isolada, digamos assim. Eu só preciso encontrar uma parede onde eu possa fazer escondido, né? Será que a criatura é inteligente? Porque eu posso esconder meio que aqui dentro, ó, esse segredo. Esse nosso segredo, digamos assim. Então, ó, aqui pode ser a salinha de obsidiana, que inclusive estão dentro dos meus baús aqui, ó. Obsidiana, ela protege muito contra som, beleza? Então, eu só precisaria fazer aqui uma mini cápsula pra gente poder conversar sem que ninguém atrapalhe. Isso não vai dar muito trabalho, eu acredito, porque é só colocar uns bloquinhos. E olha só, eu tô bolando aqui agora a nossa salinha. Claro que isso aqui não isola 100%, mas a gente pode conversar meio baixinho aqui e vai ser perfeito, ó. Aqui, aqui. Toma muito cuidado. E provavelmente eu vou ter que buscar mais obsidiana. É, faltou obsidiana pro teto. E pra sair daqui, mas pra sair daqui eu já tenho uma ideia, ó. Eu posso pegar simplesmente uma neve fofa dessas e colocar. Acho que... não, não funciona. Já sei o que eu vou fazer, mano. Vou pegar a minha madeira que eu tenho aqui, ó. Cadê? Tá aqui. E vou fazer alguns alçapões. Aí eu posso colocar um alçapão aqui, um alçapão ali. Não, aqui não. Tem que ter um bloco aqui, um alçapão. Só que eu preciso dar um jeito de subir. Ah, eu consigo... calma. Tá, não sei como isso aqui deu certo, mas eu consigo escapar daqui, mano. Beleza. Enfim, bora buscar aqui essas obsidianas, porque eu não quero que ninguém escute essa conversa que eu vou ter com o Fix agora, mano. Geleia? Opa,
Fix, mano. Ô, Geleia, então, eu recebi um negócio aqui, eu tava ficar ali, velho. O que é isso aqui? Então, é exatamente o que tá escrito. Eu preciso conversar com você urgentemente. Mas olha só, eu tô preparando antes uma sala anti-som pra gente conversar sobre isso. Só me ouve, você já vai entender. Você tem obsidiana? Não, eu só tenho pedra mesmo, pedregulho normal, não serve não. Tá, então vamos fazer o seguinte, vamos procurar obsidian em algum lugar, deve ter alguma caverna aí, e a gente... Aí eu já converso com você, mano, realmente, é importante que ninguém escute. Vamos, eu vou te mostrar o local que eu separei aqui, é meio secreto, tá? É só entrar nessa aguinha. Ué, e aí você vem não pra era cá. Uma cachoeirinha isso aqui do nada, ué? Eu acabei de fazer isso, é só pra gente poder ter essa conversa mesmo. Eita, mas você não vai prender eu aqui não, né? Não, juro, eu tô aqui com você, mano, eu só vou fechar aqui o teto agora. Tá, ok. Tá. Então, Fix, o que eu quero te dizer é o seguinte, deixa eu... Pera, só pra ficar mais confortável. Aí, olha só, tem uma criatura aqui no servidor. É sério, calma, Fix. Eu vou cair, velho, que isso, mano, do nada o cara me prende e fala que tem uma criatura aqui. É, tem uma criatura... Isso, eu tava no servidor sozinho alguns dias atrás e eu vi ela lá no vale, uma criatura azul. Eu vi ela no vale e agora eu vi ela já dentro da minha caverna. Criatura azul, velho? Como assim criatura azul? Será que é algum mob? Existe um mob azul no Minecraft? Então, a princípio eu pensei que era alguma brincadeirinha do Nerb, porque ele tem roupa azul e tal, mas pelo que o pessoal comentou, é o Hug. Como assim, velho? O cara saiu lá do outro jogo? Então, simplesmente o Hug tá aqui no servidor e ele não aparece no tab, eu não sei como. Mas ele acabou de... Eu acho que foi ele, porque eu tava na minha casa agora e acabou de quebrar um portal. O portal quebrou e sumiu. Aí eu entrei no portal e não tinha mais ninguém, sabe? Tá. Geleia, calma. Esses negócios de entidade, player, não sei o que, esse negócio dá muito medo, cara. Você tem que tomar muito cuidado, viu? É, eu resolvi contar... Eu tava mantendo em segredo, porque eu não queria te preocupar, já que você tem a entidade, você cuida desses negócios aí. Então, meio que eu resolvi contar agora, porque eu não tava aguentando. Eu tô com muito medo, de verdade. E eu fiz essa salinha secreta aqui pra caso ele esteja aqui, ele não ouça a gente, entendeu? Tá, ó, Gilei, eu tenho algumas experiências por aí, eu já tive alguns desses casos, e eu posso te ajudar bastante sobre isso, cara, só que você tem que tomar bastante cuidado, principalmente com essas suas bases aqui, já que eu acho que ele sabe, né, do jeito que você tá falando. Sim, ele, eu vou te mostrar aqui, ó, as evidências, calma lá, deixa eu quebrar esse negócio, ó, pra sair aqui, é só você dar um pulinho aqui, não sei como é, calma. Obrigado. Aí, olha só, Fix. Calma, vamos esperar ali o meninão sair. É difícil, ah, hein? É complicado. E aí? Então, a primeira vez que eu ouvi foi aqui, ó. Eu tava descendo aqui no meu túnelzinho. E quando eu saí aqui, tinha um túnel exatamente aqui. Ó, tinha esse túnel. Eita. Feito. E foi você que fez ou foi outra pessoa? Como que é? Não, eu cheguei aqui e tava feito. Eu ouvi o barulho e tava feito o túnel. E não dá em lugar nenhum. Tipo assim, eu pensei que era brincadeira sua, mano. Que doideira, velho. Não, não foi eu que fiz isso aqui, não. Juro por tudo, cara. Que isso? Credo, eu vou sair daqui. Que medo, então, cara. Mano. Isso aqui dá muito medo. Mano, tá, mas calma. Como assim? Foi, tipo, do nada? Você só entrou aqui e tinha esse túnel aí? Exatamente. Essa foi a primeira interação, digamos assim, que essa criatura teve comigo. Hug, chamando assim, né? Uhum. A próxima que teve foi lá no vale, que eu realmente enxerguei. Eu peguei a minha luneta, olhei com a minha luneta e tava lá, a criatura azul. Apareceu por alguns segundos, foi pra trás de uma árvore e sumiu. Tá. E agora, anteriormente, eu vi isto daqui. Aqui, esse túnelzinho aqui também. Que ou isso, seja, mano? Ela sabe da nossa caverna. Mano, será que, tipo, esses túneis aqui ele não usou pra ir pra sua... pro seu... tipo, pra tentar achar essa caverna aqui? Ou será que ele fez esse túnel depois de estar dentro da caverna? Cara, eu acho que foi depois, mano, porque começa do nada o túnel, entendeu? Caraca, mano, que isso, cara? Dá muito medo, e principalmente você que fica aqui bastante, né? É, Fix, mas já tá contado aí a história, né? Agora eu acho melhor a gente dar o fora daqui, mano, porque a qualquer momento pode aparecer esse negócio aí. Fix! E? Calma. Eu juro que eu vi, eu não tô mentindo. Vai pelo outro lado. Você tem escudo? É sério? Não, não tem escudo, mas eu tenho arco e flecha. Eu posso atirar de longe. É sério que ele tá aqui? Você viu? Ele tá aqui dentro. Que isso, cara? Calma, vem cá. Aonde? Ah, velho. O quê? Fix, eu juro que ele tava aqui, mano. Gilé, você tá querendo me trollar, não é possível. Não tô, velho. Calma, deixa eu... Essa caverna, ela é montada, tá. É sério? Tipo, você viu ele aqui? Eu não entendi. Eu juro que eu vi. Ele tava literalmente aqui. Ele fez isso aqui, ó.
Como se estivesse nos espionando, sabe? Credo, cara. Que medo. Eu não sei não. Eu tô achando que você tá querendo me trollar, porque eu não vi nada. Calma, olha só. Deixa eu... Estranho. Será que tem nada por aqui? Aquele círculo de Yellowstone ali é o quê? É você que fez? Então, é... Eu não ia te contar também, mas vem cá. Tá. Agora que você já tá sabendo da criatura, eu meio que tenho um sistema pra cá... Você quebrou o gelo e não dropou aquele ali? Não dropou. Calma, eu tenho mais aqui. Eu tenho um sistema pra caso a criatura ou, sei lá, alguma coisa aconteça, a gente possa escapar. Só que, por enquanto, funciona só pra uma pessoa, sabe? Ah, entendi. É tipo uma rota de fuga. Exato. Uma saída de emergência. Olha só. Calma. Aqui. Aí pulou. Aqui pra cá. Ah, que da hora. E aí some. Entendi. Ah, muito bom isso aqui, velho. Então, já que você fez isso aí, é uma das coisas melhores pra você fazer. Principalmente se esse bicho aí sabe da sua base, né? É, mano, eu fiz isso aqui pra caso ele apareça. Olha só, vou... Testa ali também, ver se você consegue usar. É só apertar o botão e... Ah! É, e corre aqui. Ali. Aí cai no barco, entra no barco, vai correndo. Ih, legal, velho. Isso aqui eu não tinha visto, não. Eu nem sabia da existência disso aqui. Aparece até uma portinha ali. Que aí da hora. Abre uma portinha e você sai correndo pra poder escapar. E olhando aqui pelo outro lado, olha só. É totalmente secreto. Parece uma caverna normal. Parece mesmo, cara. Que da hora. Nossa, isso aqui é muito bom, velho. Isso aqui que você pensou bastante. Parece muito, tipo... Assim, acho que se acontecer alguma coisa, realmente, assim, você vai conseguir fugir. Eu espero, mano. A partir do momento que tem uma criatura assustadora aparecendo todos os dias aqui no servidor. E a gente tá numa série de trollagens que a gente pode ser trollado a qualquer momento. Eu não me sinto muito seguro em ter uma base meio exposta desse jeito aqui. Que apesar de escondida, a minha caverna ela é bem, bem exposta. É só alguém entrar na caverna e descobrir ela. E também eu pretendo transformar ela em uma parada mais turística. Então, por isso hoje eu preciso fazer um esconderijo, cara. Não vai ter como eu continuar nessa base sem um esconderijo secreto. Eu já tenho aquela sala acústica que eu fiz anteriormente aí pra conversar com o Mano Fix e contar sobre as paradas da criatura, né, do Hug. Porém, aquela sala não é um esconderijo. Ela é só uma salinha pequena que vai servir pra gente ter essas conversas mais exclusivas. Então, meio que eu preciso dar continuidade no nosso projeto. Pra quem não sabe, tem esse meu livro de receitas aqui. Que, passando um pouco, ele deixa de ser um livro de receitas e vira o meu livro de objetivos. Olha só, eu preciso escolher um lugar aqui na minha caverna pra fazer esse mapa, né? E eu não sei se eu faço num pilar como esse, ou se eu faço numa parede, ou se eu faço no chão também. Ninguém faz no chão, né? Mas, talvez, fazer o mapa aqui seria legal, ó, imagina. Deixa eu só dar uma iluminada aqui. Por exemplo, colocar o mapinha mais ou menos aqui. Aqui assim, ó, que é um lugar bonitinho que dá pra ver e não vai parecer, não vai dar pra desconfiar, né, que tem o segredo atrás do mapa aqui. Só que tem que ver se dá pra fazer um sistema, porque, por exemplo, se eu colocar o mapa aqui, ele vai ficar aqui e eu vou ter que meio que entrar aqui, ó, passar pra lá, entendeu? Só que se eu passar pra cá, enquanto eu tiver lá dentro ou aqui fora, não pode dar. Tem que ser algum sistema que eu ativo, aí eu passo, desativo e não passa, entendeu? Acredito eu que vai ser bem aqui mesmo o local do mapinha. Então tá, eu tenho que tirar o mapa agora. Deixa eu subir aqui na minha cavernosa, e eu já começo a tirar os mapas. Por enquanto, eles vão ser só mapas normais, não vai ter nada aqui, mas futuramente eu quero construir meio que a pista de gelo e tal, né? E aí sim colocar o mapa, olha só. Aqui eu vou tirar o primeiro. Beleza, eu tô bem no meio da chunk. Aí, eu tenho que ir até a outra parte da chunk, ó. Aqui eu já posso tirar outro. Beleza. E quando eu colocar um em cima do outro, eles vão se completar, entendeu? Agora, mano, que eu já tenho os mapinhas, eu vou mostrar pra vocês como que eles vão ficar aqui, ó. Aqui são os de baixo. Pá... pá, pá, e aqui são os de cima. Pá, pá, pá. Aí eles meio que se completam, ó. Eu tenho que achar uma forma de fazer isso aqui funcionar, digamos assim. Olha só, vou pôr aqui a minha caixa de ferramentas e agora eu vou botar a mão na massa. Eu acho que com essas trapdoors aqui eu consigo fazer uma parada bem legal, ó. Porque aqui vai ter que ser meio que aberto. Nossa, mas vai ter um problemão. Ah, mas eu posso fazer tipo só um pontinho aqui sendo aberto, ó. Aqui pode ser aberto, entendeu? Mas não precisa ser aberto os outros. Se eu colocar um alçapão aqui, tem como eu colocar uma moldura nele? Se eu abrir também tem? Tem, acabou. Resolvido, ó. Aqui eu consigo entrar? Consigo. Então, beleza. Agora eu só preciso de uma forma de entrar ali. No caso, eu quero que ele sempre fique fechado. Já sei. Calma. Esse de baixo pode ser diferente. Eu vou usar uma placa e o mapa vai ficar aqui, ó. E o de cima, tá, não tem como entrar. Mas eu quero colocar ele de dentro pra fora, entendeu? Porque eu quero que não dê de abrir quando tiver... Ó, não dá de sair, mas se abrir, dá de sair. E também não dá de entrar. Eu espero que dê pra entender, mano. É, agora eu tô com o sistema pronto, eu juro. Aqui tem um esconderijo. Ó, se eu tentar passar aqui, não tem como entrar, beleza? O sistema é exatamente o seguinte. Pra quem não sabe, a caverna do Superman mesmo, ela tem um sistema de retina que abre lá o local secreto dele, né? Pelo menos me falaram isso, eu não lembro. E, bom, se eu vier aqui nessa piscininha, pode ver que meio que não tem nada aqui, né? Mas, se eu jogar um gelinho aqui, olha o que acontece. Ele vai ser comido
ou pelo menos deveria ser, né? Se jogar aqui, ó, ele vai ser comido pelo chão. E quando ele é comido, nada acontece ainda, porque, né, o gelo não é especial. Agora, se eu pegar um gelo e renomear pra gelinho e pegar aqui, eu não vou fazer isso porque eu já tenho 60 gelos e jogar ali, ó. Gelo normal, ele vai só pra lá e não acontece nada. Gelinho. Você ouviu isso? Barulhinho da portinha abrindo? De novo? Entrou? Moleque! Tá maluco? E aqui dentro vai ser feito o grande esconderijo do geleio, esconderijo do super-homem, né? Olha só, deixa eu pegar meu gelinho aqui, jogar ele ali, abrir nossa trap e você sabe que ele tá bonitinho, bonitinho, cheiroso, organizado. Eu lembrei que eu esqueci algumas coisas na minha casa, então nesse episódio eu tenho que trazer essas coisas da minha casa pra cá e depois continuar as investigações em relação ao Huggy. Pra quem não sabe, essa corrida foi feita pelo mano Bernie, tá? E é uma corrida muito interessante. Eu quero apostar aqui com o pessoal. Eu já perdi a maçã do Note que eu tinha com o Felipe aqui, mano. Isso foi um problemão, tá? Bati! Mano, é muito difícil. Tipo, é muito difícil. Você tem que ir virando já, assim, ó. Logo antes, ó. Mano, esse túnel aqui é o mais absurdo, ó. Aqui. Aqui que entra. Aqui que bate a brincadeira, mano. Eu tô pensando em, talvez, fazer uma linha de chegada, sabe? Pra corrida. Olha só. Deixa eu ver se eu tenho bastante coisa. Eu acho que dá pra fazer com neve e concreto preto. Aqui no armazém, eu tenho um lugar só pra concretos, ó. E tem concreto preto aqui. Bastante, por sinal. Branco não tem muito. Mas branco é tranquilo de fazer. E agora eu tenho que transformar isso aqui em útil. Então, eu tenho que pegar o balde d'água, transformar, ó. Vamos ver. Aí, ó, garotão. Ih, rapaz, tá ficando noite. É melhor eu dar aquela dormida bonita, né? Porque tá perigoso o negócio, tá perigoso. Eu tenho aqui o bote de pinheiro. Eu vou usar ele pra chegar lá no lugar da largada. Como o Bernie fez a largada lá, eu imagino que ele gostaria que tivesse todo um lugarzinho bonitinho, né? O problema é que eu só trouxe o concreto e esqueci das madeiras, mano. Ai, que burro. Não! Volta aqui, barco. Eu vou lá buscar mais. Tá, primeiro tem que subir um pilarzão aqui. Como a pista é muito larga, eu acho que vai ser muito grande, né? Pelo que eu tô vendo aqui nos exemplos da internet, não tem uma bandeirona de corrida assim em Fórmula 1, né? Porém, aqui, se eu fizer uma linha de chegada bem aqui, vai atrasar muito a corrida. Porque, tipo, todo mundo vai ficar posicionado nesse lugarzinho aqui. Ah, tô aqui. Eu vou sair. Aí, zoom. E aí vai sair, tipo, quem sair lá de trás vai perder muito tempo. Porque quando for passar aqui, o que eu tô querendo dizer? As linhas de chegada de Fórmula 1 geralmente são no chão. E aí fica alguém com a bandeirinha assim, sabe? Não tem aquele estandarte gigante assim. Bom, eu vou tentar fazer no chão. Se eu não gostar, eu quebro. Simples. E eu vou tentar fazer com 4 de largura ou só com 2. Tô tentando fazer idêntico ao do Fórmula 1, tá? E aí depois tem essa linha aqui, ó. Eu acho que vai ficar legal. Eu acho. Só tem que ver se não vai atrapalhar a corrida, entendeu? Pá, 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 pum, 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 pum. Olha isso. Tá, não gostei. Eu acho que se fosse mais quadriculado seria melhor. Tipo isso aqui. Então, eu fiz uma alteração aqui. Eu acho que ficou melhor, tá? Não insultando o trabalho do Bernie. O trabalho do Bernie tá incrível. Mas deixe nos comentários aí o que você prefere. As linhas de largada aqui, branco ou preto? Eu preferi preto por causa do destaque. Geralmente em pistas de corrida é branco porque a pista é preta. Aqui a pista é clara, então eu fiz uma cor escura, entendeu? Aqui eu amei. Não tenho o que questionar, eu amei. Eu simplesmente amei. Agora sim eu quero fazer um teste largando desse local aqui. É, fica um pouco complicado, mano. Tipo, quem largar de... Não, mas de qualquer forma ia ficar estranho, né? Porque quem largar aqui, ó, vai ter azar, por exemplo. Quem largar mais atrás sempre tem mais azar, é óbvio, né? Mas, por exemplo, largou aqui, ó, tu vai ter que vir aqui e fazer uma voltinha aqui, ó. Passou reto, aí é rapidão. Dá uma freadinha? Dá, mas eu não sei se é o suficiente pra atrapalhar, entende? Agora eu acho que dá pra gente ir lá em casa, porque eu esqueci algumas coisas na mudança. Ah, mas vou ter que ir de barco, né? Quando eu fiz a mudança no último episódio, eu trouxe todos os itens do baú, mas eu esqueci da parte das poções, mano. É muito louco morar em cima das nuvens desse jeito aqui, velho, na moral. Ó, aqui eu posso pegar essas paradinhas que estão aqui dentro da casa. Aqui em cima tem os baús, mas eu acho que eu já peguei quase tudo, né? Só falta pegar, tipo, essas bigornas e esse baú do fim, ó. Eu tô esquecendo de algumas
algumas coisas que eu não podia ter esquecido, mano. Chega a ser até meio burrice esquecer. Aqui nesse andar, eu posso pegar essas paradinhas de poção, beleza. O frasco de poções. É, não é como se tivesse muita coisa aqui, né? O portal, eu não vou tirar porque eu não quero que o pessoal ache que eu não tô morando aqui, né? E aqui em cima, eu quero ver se tem alguma coisa... Que isso? Que isso, velho? Que isso? Que isso? Meu Deus! O que aconteceu? Que foi isso? Mano! Meu balão! O que tá acontecendo? Geleia? Tonigon! Você viu isso? Explodiu teu balão, velho! Sim, mano! Velho, olha isso aqui, o estrago que fez. Eu fui entrar lá no meu... Pera, calma, cadê o Plínio? Cadê o Plínio? Nossa, o Plínio galera, era pra... Galera, o que aconteceu aqui? Pera, o Plínio, eu juro que eu acabei de ver. Muca! Ele tá aqui. Oi. Tá, ele tá aí. Olha, mano, o Plínio aqui. Eu tenho que proteger. Mas, o Plínio, velho. O que aconteceu? Estourou o balão? Então, mano, eu fui entrar lá e do nada explodiu tudo. Eu fui terminar minha mudança e explodiu. Alguém preparou uma trap pra ti, será? Eu não sei, eu acho que... Eu quase morri, só acho que eu consegui fazer minha LG. Foi bonito de ver isso de camarote, velho. Eu te vi pulando lá de longe, mano. Meu Deus, velho. Nossa, calma, vocês conseguem ir lá, por favor, comigo? Pra ver o que pode... Mano. Tá. Nossa, ainda bem que... Mano, nossa, eu tive tá que ser muito rápido. Sim, escorreu água por tudo, velho. Que loucura. Tá, e o balão não vai murchar, não? Como é que funciona então, isso? Então, né, eu pensei... Bom, ele não murchou. Caraca, é meu balão... É balão de água, Tônico. Ficou destruído, velho. Ah, agora tem uma sacada, é pro Vale. Ah, não, velho, parece. Você vê que a visão daqui é bonita, ó. É, então. Dá pra ver o castelo e tal. Não, mas, ô, Geleia, você tava meio sumido desse lugar, não tava? Faz tempo que eu não te vejo aqui nesse teu balão. Não, é que eu tô focando mais lá nas pistas de gelo e tal, que inclusive eu tenho que mostrar pra vocês, mas vocês não vejo mais vocês aqui. Eu tenho que apostar uma corrida de gelo com vocês lá, porque eu e o Bernie meio que fizemos uma corrida em parceria e a gente tá trabalhando mais naquela área de gelo. Você tem um barraco lá pra ficar ou você quer ficar de estadia ali na minha casa enquanto não faz um reforço aqui na tua casa? Ah, eu vou ter que aceitar essa estadia aí, mano, porque não tem muita opção agora, velho. Caraca, eu fiquei realmente sem... Gelé, mas agora ideia nova aqui, ó. Você pode usar essa parte aqui pra emendar com aqueles balão transparente, sabe? Aí você coloca a vida vermelha e amarela aqui e dá pra ver tudo a visão daí. Vai virar uma bexiga, velho. Caraca. Uma bexiga emendada. Mano, velho, eu juro, eu tô tremendo muito. Eu não sei o que aconteceu. Tá, galera, eu acho que eu já tenho uma ideia do que pode ter acontecido aqui. Mas enfim, depois eu converso mais sobre isso com vocês. E obrigado aí pelo apoio. Obrigado, Tônigo, por disponibilizar sua casa. Tá, eu vou tentar achar algum lugar, deixar essas paradas nos baús aqui. E tá, quando você se organizar, eu quero fazer um tratado comercial contigo, beleza? Tá, beleza, Tônigo. Valeu, mano. Eu tô me sentindo mal, ó. Toma isso aqui de presente. Eu não vou deixar presente, não. Eu quebrei essa obsidia aí do. Eu quebrei com o Tônigo essa obsidia, tá? Deu muito trabalho, tá bom? Tá bom, obrigado. Fix, você viu aquilo? Que aconteceu com o seu balão deformado, velho? Então, alguns dias atrás, eu entrei lá e lembra que eu te falei de uma criatura e tal, Yugi, blá blá blá? Sei, então, calma, foi ela que explodiu isso aqui? Cara, eu tenho quase certeza, porque, enfim, é ela que tá assombrando, ela já apareceu no vale, já apareceu na caverna, já apareceu em todo lugar e agora ela... Eu fui entrar na minha casa, eu simplesmente entrei na minha casa, não vi trap nenhuma e a casa explodiu inteira. Que isso, mano, será que ela tava ali dentro junto com vocês? Você não viu? E quando você saiu, ela explodiu? Eu não sei. Eu acho que ela tá tentando me matar. Alguma coisa do tipo. Eu não sei o que essa criatura quer fazer, velho. Só que a gente vai ter que se preparar muito bem. Vai ter que fortificar nossas bases. E talvez avisar o pessoal que tem uma criatura rondando o servidor aí também, velho. Que isso, mano. Que doideira, cara. Isso aqui é muito perigoso. Porque se ela fez isso com você, pode fazer com qualquer um aqui do servidor, né? É, só que eu não tô entendendo por que ela tá focando tão em mim. Eu não sei se ela quer roubar meus planos de Superman. Alguma coisa assim, velho. Mas, enfim, eu só preciso da sua, sei lá, de alguma ideia. Você acha que eu devo contar pro pessoal? Você acha que eu devo manter silêncio e a gente tenta resolver isso juntos? O que você acha, mano? Eu acho que depende, Geleia. O pessoal aqui da Creative Squad pode ser tipo a população do mundo quando tá acontecendo alguma coisa de ruim, sabe? Se você falar, o pessoal entra tudo em pânico. O que que tá acontecendo, sabe? Então tem que tomar bastante cuidado, velho. Bom, agora eu vou ter que, talvez, reformar minha casa, não sei. E, enfim, Fix, brigadão aí. Daqui a pouco eu te chamo pra gente pensar em alguma coisa. Realmente o servidor tá amaldiçoado.
Ele tá aqui, mano. Gileia! Opa, eita, que aconteceu com o olho de vocês, mano? É. Hã? Então, acho que é só olheira mesmo. Acabei de acordar, eu já acordei meio tarde, tá ligado? É, eu acho que é porque entrou um cisco no meu olho mesmo. Tá, beleza. Ok, que estranho, mano. Tipo, vocês já olharam no espelho? Eu tô vendo o Dumuca aqui, mas. Não, eu não olhei no espelho. Enfim, ainda. O que vocês querem, mano? Eu já mostrei da minha caverna pra vocês? Já. Eu já vi a sua caverna aqui já, você me trouxe aqui, lembra? Tá, eu não lembro. Mas Geleia, a gente tem um desafio pra você, velho. Desafio? Tá, da hora. Eu gosto de desafio, mano. Da última vez que eu fui desafiado assim, esse carinha que me trollou. Que loucura. Tá, mas vem com a gente, ó. É só seguir aqui pra fora. Tá, beleza. Prometo que não vai ser uma corrida dessa vez, hein? Fica tranquilo, corrida de costas. Você tá de costas? Não, você tá certo. Você não tá segurando o item errado aí, né, moco? Não tô não. Tá, o caminho era pra cá, né? É, mano, se eu não me engano, era assim, velho. Caramba, velho. Que vocês estão inventando, mano? Não, relaxa, Geleia. Tá tranquilo, velho. É só achar um buraco aqui que a gente fez uma escadinha e é aqui que é o desafio. Tá. Eita, o buracão, mano. É, mano, tem que descer aqui. É uma escada gigante. Vai até a camada mais baixa do mine, mano. Tá. Calma, vem. A gente vai dar de cara com uma mina Meu abandonada. Deus. Calma. Cuidado, essa é a parte mais perigosa. É pra descer mais? Eu tô cuidando dos bichos aqui. Pô, cara, por aqui, né? Aham, uh-huh. A escada tá aí. Ai, minha cabeça tá batendo, que, velho. Eu não sei, cara. Meu olho ainda tá meio estranho aí. Sei lá, às vezes fica embaçado, tá ligado? Meu Deus, velho, não para de... Tá. É, a gente tá na mina abandonada. É pra cá? Pra cá? Ai, calma, tem aranha aqui. Não. Cuidado. Eu acho que é mais pra baixo ainda, não é? Tá, beleza, aranha. Aí, Gelé, é um desafio um pouquinho perigoso, então pra você não perder os itens, é bom você guardar eles aqui, ó. Guarda. Tá, beleza, mano. Vou guardar Coloca tudo aqui, ó. Aí. Calma, deixa eu ver se não tem nada que não pode mostrar aqui. Beleza, tá tranquilo. Tá, tô de boa, mano. Boa. Não vai guardar armadura também? Tá, mas ela não vai me proteger? Não. É porque, tipo assim, você pode morrer e perder ela. Então, melhor tomar entendi. Cuidado. Beleza. Tá, e não é melhor então. Não é melhor marcar o spawn point também? Mano, você pode marcar. Ó, tem uma caminha azul aqui. Tá, beleza. Aqui já tem a mina abandonada, então, mano. Vem descendo mais um pouquinho aqui, Geleia. Beleza. Tá, pera. E... Cheio de teia, parece que tinha um... Tá, isso aqui é o lugar. Exato, você vai ter que fazer esse parkour aí, Geleia. Vocês estão zoando, né? Com certeza não, tem alguma trap aqui, uma linha, não sei. Calma. Não, mano, é só um parkour. Tá, ok. Tá, beleza. Tá, eu já consigo abrir o baú daqui, tô safe. Vamos ver... Então vai lá. Ué, não tem nada. Volta aí, Geleia, volta aí. Tá, mas que... Não, é porque vai acontecer uma coisa, você já vai entender. Tá, beleza. Entra que pra isso? lá, vai pra lá. Que vai isso? Vai pra lá. Geleia, entra aí, confia. Que isso? O final é aí nesse buraco, entendeu? Ali era lá, só um teste. Para. Era só pra ver se você era bom no parkour, velho. Como assim? Isso? Não. Tá, para de me bater. Como assim? Não, Geleia, o desafio final, na verdade, você tem que entrar aqui. Muca, você tá aí com a aguinha preparada? Ah, aqui, ó. Tá. Chega aqui, ó. E tenta nadar ali dentro, ó. É difícil. Eu quero entra ver aí, se mano. Você consegue. Confia. Tá, óbvio que eu consigo, você mano. Você vai ter que tentar encontrar o botão pra sair daí. Botão? Calma, tá, deve estar aqui. Botão não, Geleia. Na verdade, você tá preso, meu querido. Como, e olha a caminha assim? Que você marcou o spawn point aqui, ó. Como? Já era.
Tá, pera, vocês vão me tirar daqui, vocês estão zoando, né? Não, não. Ô, Muka, acho que já tá na hora da gente tomar café, né? Como? É, nossa, eu tava com fome mesmo. Vamos lá, mano, e eu vou ter que pingar um colírio no olho também, que tá meio complicado. É, pera, não, calma. Tô com uma dorzinha de cabeça já. Gente! Que... Pera, eles simplesmente vazaram. Tá, sei lá, eu tô com pouca vida. Tem que ter algum jeito de sair daqui. Deixa eu tentar quebrar essa pedra aqui com a mão. Tá, quebrou, beleza. Não é possível, não é possível, não é possível. Calma, aqui tem que ter o botão, né, mano? Não, mas o botão vai... Tá, certeza que aqui é o botão. Aí, tá. Ah, não é possível, véi. Pera. Tem uma água ali. Eu entrei aqui com água. Então... Eu acho que se eu quebrar esse trilho aqui... Beleza. Tá. Calma. Tá. Eles nem imaginam que eles deixaram essa gafe. Que loucura, véi. Ainda bem que eu consegui escapar. Agora é só eu pegar meus itens ali em cima. Calma. Nossa, cara. Eu só não entendi por que que eles fizeram isso comigo. Será que aquela coisa do olho vermelho deles tem alguma coisa a ver? Parece que eles foram possuídos, mano. Porque, tipo, eles são tão meus amigos. Cadê meus itens? Ah, não acredito que eles levaram meus itens. Pera, eles deixaram gelo aqui. Eles nem perceberam que o nome é gelinho. Tá. Ok, eu vou pegar o que tem aqui. Beleza. Mano, eu não gostei disso. Ok. Tá. Tá noite ou tá dia aí em cima, galera? Oh, geleia, tá dia. Noite. Ué, tá de... É, agora tá confuso. É pra ficar confuso mesmo, deixa ele saber não. Aqui, ó. Chega aqui, ó, Nerb. Mano, que dá pra guardar os itens dele. Aqui? Você tem espaço? Mano, eu precisava até tirar uma soneca aqui. Aproveita. Tô um pouquinho cansado, mano. Aqui, ó, pega essa cama azul pra você, ó. Deixa eu adivinhar, agora tá dia. Não, agora que ele dormiu, tá de noite. Ô, Muka, e essas poções aqui que você tem na sua casa, mano? A gente pode levar também, acho que é importante. Ah, aprendiz boa. De químico. Na real, isso daqui é bom. O que vocês estão inventando? Daí melhora o nosso olho, né? Tá. Não, isso aqui é pra pulo mesmo. Isso aqui é quando eu era um super-herói. Sim, mas eu lembro que uma vez eu tomei, deu uma melhorada. Tá, enfim, é porque coelho tem... Tá. Aí, ô, Nerb, vamos guardar os itens dele lá na casa dele, já que ele não vai voltar mesmo? É verdade, né, mano? Aí já fica lá a nossa marca registrada, Muka. Mano, caramba, a gente devia fazer isso todo dia agora. É, mano, é verdade. Agora que a gente vai, né, continuar com a nossa empresa de traps e tal, eu até peguei aqui um item frame, aí a gente já coloca, tipo, um olho de aranha pra representar que a gente passou por lá, tá ligado? Boa, vamos dominar todo esse lugar aqui. É, mano, vamos lá, calma lá. É, aquele balão é a casa do Geleia, né? Aham, você viu que estourou? Que? Verdade, mano. Caraca, como assim? Eu achei que era um balão super fortificado e tal. Nada, aquele balão ali foi... bastou uma agulhinha só. Que loucura. Mano, mas acho que ainda tem baú pra gente guardar as coisas lá, né, e tal. Ah, a parte de dentro tá um pouco mais inteira. E coitado, ele nem vai ver, mano, que tá explodido. Porque ele tá preso agora, né, Muka? Ah, na verdade ele já viu. Explodiu com ele dentro. É? Aham, foi muito engraçado. Que loucura, mano. Eu não sabia. Tá, Muka, mas vem comigo. Tô indo. Eu fiquei um pouco pra trás ali na Soul Sand. Eu acho que vou pegar essa armadura aqui, já que eles estão com esse papinho de virar do mal. Velho, eu vou pegar esse totem da imortalidade aqui. Eu não posso morrer pra eles. E será que o Muka tem abóbora, comida, eu preciso de comida. Vou comer essas bagas. Tá, ele aparentemente não tem abóbora. Eu preciso regenerar minha vida e... Calma, eles falaram de deixar meus itens lá em casa, correto? Então, eu acho que eu vou lá na minha casa buscar meus itens. Só preciso ter cautela. Mano, vamos lá dar uma olhada, se ele ainda tá lá. Vai, tô indo junto com você. Vem comigo, acho que a gente tá preparado o suficiente. Mano, não tem como ele sair de lá, é impossível. Chega aí. Não, ele não saiu de lá. Exato, mano, não tem como. Eu acho que não saiu não, deixa eu ver. Oi? Opa, gente. Não conseguiu sair, né, Geleia? Então. Toma aí, ó, pra você comer. Obrigado, mano. Que isso, velho? Por que que vocês fizeram isso comigo? Pelo menos ele não morreu ainda também, Muka. É mesmo. Aí, Gelé, fica comendo a carne podre aí por enquanto, que depois a gente volta pra te ver de novo. Ah, não. Vocês não vão tirar daqui? Não. Por que que você acha que a gente vai te tirar daí? Você acha que você merece? Óbvio! Batatinha assada boa, hein? Você acha que ele merece, Muka? Claro. Eu acho que não. Vamos subir. Subir pra cima, que subir pra baixo é complicado. Galera? Ih! Galera? Hã? Geleia? Que é isso? Que? De onde você surgiu com essa armadura aí? Galera? Muka, se prepara aí. Você tá com a armadura, Muka? Como? Não, eu não tenho. Não, eu tô abismado. Como que o Geleia saiu? Galera? Mano. Geleia, como que você saiu? Mano, você tá. Como? Não é possível sair daquela prisão. Volta aqui. É possível sim. Mano, não tem como. Mano, como é que você saiu, seu.
seu maluco? Vem cá. Que é isso? Vem cá. Que? Mano, ah, geleia! Não! Vocês inventaram brincadeirinha? Então tomem vingança. Como assim, velho? A minha casa tá toda perfurada. Ai. Mano, eu acho que eu vou tentar conversar com o Muka aqui. Ele deve estar dormindo agora, mas eu acho que... Deixa eu ver. Meu Deus! Calma, como é que... Eu não consigo subir aqui. Tá, estraguei a casa dele, velho. Muka, eu vou quebrar a cama. Muka. Oi? Hã? Tá. Por que você quebrou minha cama, Geleia, hoje? Você vai ter que me dar uma boa explicação. Explicação pra quê? Você quebrou minha cama, quer que eu explico? Cadê seu olho vermelho? Olho vermelho... Ô, Geleia, meu olho é azul. Tá, mas ele tava vermelho agora, quando vocês me prenderam lá na Bedrock. Agora, eu tava dormindo, Geleia, eu tava dormindo aqui. Você não lembra? Não, e por que você chegou furando minha casa? Tá, eu... Vem cá, você não lembra de ter feito nada com o Oneb? Não, Oneb... Não. Ah, eu sonhei com ele, só que a última coisa que eu lembro de ter feito com ele é apostar numa corrida. Tá. Vem cá, então. Desce aqui. Tá, vamos lá. Aí. Tá, eu tô querendo entender o que aconteceu. Eu já vou te explicar, mano. Você não tá percebendo que você tá sem item? Você pegou meus itens? Não, eu não peguei seus itens, Muka. Vem cá. Ok, vem cá. Vamos acordar ele. Ver se ele tá com o olho vermelho ainda. Ele... Não tá, velho. Olho vermelho? Nerb. Que coisa é essa de olho vermelho? Congelar ele. Oi, gente. O que vocês estão fazendo aqui? Eu tô congelando. Eu não tô entendendo nada. Meu Deus, velho. Que susto, cara. Eu tava dormindo de boa e vocês do nada chegam aqui. O mais engraçado é que eu tava sonhando com o Muka. Tipo, a gente tava junto numa expedição e tal. É? Tá. É, vocês assim, vocês realmente lembro não lembram? O que que, não. Qual a última coisa que vocês lembram? Eu lembro da corrida na água. Tá, não juntos, mas tipo, de fazer assim. Eu lembro de ter arrumado alguns itens do meu armazém, cara. Eu guardei alguns blocos de pedra e tal. Tá, e você? Eu lembro de estar arrumando a armadura do subterrâneo da minha casa. Tá. Ah, mas eu tinha guardado meus itens. E cadê? Eu tô sem nada agora no inventário, o que aconteceu? Então, gente, eu acho que algo muito, muito, muito perigoso aconteceu e eu vou ter que revelar um negócio pra vocês. Perigoso? Tá, revela logo, Geleia, agora eu tô ficando com medo, velho. Eu acho que vocês foram possuídos. Hã? Possuído? Como assim? Sim, vocês ficaram com os olhos vermelhos, começaram a me bater, me prenderam numa trap e, enfim. E o que garante que você pode estar mentindo pra gente? Eu juro que não, eu posso provar, vamos lá buscar seus itens. Tá bom. Anerb, eu acho que ele tá louco. É, infelizmente não sobrou muita coisa do nosso balãozinho. Eu não sei se eu vou reformar ele, vai dar muito trabalho. Mas eu ainda quero descobrir quem fez isso aqui. E é por esse tipo de atitude aqui no servidor que eu vou proteger a minha base contra trollagens, beleza? E, bom, eu só tava aqui dando uma relembrada mesmo de como era a minha base. E não tem muito o que lembrar porque ela foi destruída, né? Fala aqui. Caramba, um cavalo esqueleto? Mano, isso aqui é muito raro. E que isso? O cavalo tá loucão, velho. Pera, vocês viram que... Tá, você tá vendo que quando eu tô aqui no cavalo, tem essa linhazinha aqui, e quando eu saio do cavalo... O quê? Que isso? Meu Deus! Eu não consigo montar nele, olha. Que louco. Eu consigo? Ué, como assim? Mano, que cavalo maluco. Parece que ele é meio fantasma, né? Olha isso. Tá, ele tá tranquilo agora, ficou de boa, mano. Cavalinho ficou tranquilo, ficou... Ah, não. Ai, velho, eu vou ter que chamar o exorcista aqui. Tá maluco? Que isso? Ele pulou muito alto. Tá, sabe o que pode ter acontecido? Com certeza tem alguém invisível aqui, mano. É a única solução, porque, tipo, não dá de montar nele, ele tá loucão. Mano, eu já sei o que tá acontecendo aqui, ó. Você pode ver que quando eu passo a mãozinha aqui, ó, aparece que tem alguma coisa aqui. Então tem alguém invisível, velho. Deixa eu ver, ó. O Oneb, o Bernie e o Tony montando no servidor. Com certeza é um deles, velho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar aqui na call. Oneb. Alô? Oi, Geleia. Oi, mano, por que você tá invisível aí no cavalo, velho? Como assim, tô invisível no cavalo? Eu tô minerando aqui. Hã? Tá, então não é você. Que isso, não, velho? Ó, tem calma, alguém invisível. Da... Mano, eu tô saindo aqui da caverna. Calma lá. Que isso? Que? Tá, beleza, Oi. Então. Mas o que aconteceu? O que você tava vendo aí que você achou estranho e tal? Então, esse cavalo maluco, velho. Mas ele tá normal pra mim, ué. Não tá, tá? Ó. Ele tá pulando. Pera, eu consigo subir aqui nele, tranquilo. Deixa eu ver. Ó, ele tá normal, mano. Ele tá agindo... Ele não é normal porque ele é um cavalo esqueleto, né? Mas ele tá agindo normal. Tá, beleza. Mano, eu vou investigar isso aí, porque, mas tipo... Mas ele tava se mexendo. Pode ser alguém invisível, tipo, sei ele lá. Ele tava assim, ó. Você tentou perguntar pro Tony, Gon, sei lá, pro Cadu, pro Beto. Ele tava literalmente assim, ó. Não, pulando dessa altura? Sim, velho. Caraca, mano. Mano, eu vou fazer o seguinte. O Tony, Gon e o Bernie ainda são suspeitos. Eu vou procurar eles. Ô... Oh! Oi? Oi, Geleia, o que você faz aqui? Tá, talvez nós tenhamos um problema. Tony, Gon, Por que o problema? Então, tá vendo aquele... Calma.
Cadê? Cadê o quê, geleia? O que você tá... Tony, igual. Então, eu tô falando do cavalo. Tipo, tem... Cavalo? Tinha um cavalo ali e... Ah, ele tá aqui embaixo. Pera, então não é você? O quê? Um cavalo esqueleto com uma sela se movendo pulando sozinho. Ok. Agora eu entendi o cavalo maluco. Mano, que isso? O Nerb tá minerando. E você, tá aqui. Só pode ser o Bernie, então. Bernie, é você em Bernie cima do cavalo. Oi? Ô, Bernie, você... O Bernie tá na calça? Para de ficar invisível. Mano, eu não sou eu no cavalo aí, não, velho. Como assim? Onde é que você tá, Bernie? Eu tô na minha pista de corrida no gelo. para. Tá, calma. Tem certo. Quatro pessoas no servidor, tem um cavalo maluco usando a minha estrada. Tá, ô, Tônico. Vamos. Você tem certeza que o Onerb tá minerando? Onerb, cadê você? Eu vou perguntar, né? Vai que é. Será que o cavalo... Alô, oi, gente. Eu tô minerando, velho. Tá. Ô, Tônico, você tem um lugar seguro pra gente conversar? Que ninguém vai ouvir? Tá. Eu preciso te contar um negócio. Tônico, então, meio que tem algo ocorrendo. Eu vi esse cavalo, eu pensei que era o Onerb, pensei que era você, pensei que era o Bernie. Conseguimos ver que não é. E aquele dia também, você tá sem casa, né? A tua casa explodiu, o teu balãozinho. O que que tá acontecendo com o Vale? O servidor tá amaldiçoado. Como assim amaldiçoado? Peraí. Vamos ver esse vale aí. Eu quero até ver. Vamos subir na muralha e ver se o cavalo tá do lado de fora ali, velho. É, mano, então. Como é que você vai quebrar, Tônico? Demora muito, mas a gente consegue pelo menos quebrar o gelinho. Eu tenho leite aqui, ó, Tônico. Toma aí. Tá. Pelo menos o cavalo não tem leite, né? Eu acho, eu espero. Quebra rápido. Aê. Aqui, eu tenho que fazer uma porta. Tá tudo em obra, geleia. Esse castelo é muito bom, velho. Deixa eu ver. Tá, então, tá vendo esse vale? Aham, tô vendo. Tô vendo... Olha lá, o teu balão explodido também. O meu balão explodido e... Alguns dias atrás, eu vi mais ou menos naquela caverna, entre a neve e a grama, uma criatura azul passando. Como assim, criatura azul, velho? Então, não era ninguém com armadura de diamante, não? Porque você tá azulzinho. Não, era um urso de pelúcia. E... Quê? Não, Tônico, você até caiu, velho. Achei que você ia ficar de queixo caído, não de todo caído. Não. Eu quebrei urso de pelúcia. Por que que tem um urso? É um urso amaldiçoado, cara. O povo chama ele de... Tá, Tônico, para de rir, mano. Olha só, essa criatura, ela é como se fosse uma entidade, alguma coisa que não aparece no tab. De novo? Não é possível, mano. No primeiro mapa, na Creative Squad 1, tinha a entidade 1 e era tipo um bicho desses. E agora tem um bicho azul. Então. Ela trocou de cor. Muitos chamariam de entidade 2, mas a gente apelidou ela de Hug. Hug? Sim. Nossa, o Hug daquele jogo de terror. É igual, é idêntico. É uma criatura azul, assim, como se fosse um ursinho que te abraça e... Acabou. Tá, então agora, além de se preocupar com a astrologia, você tem que se preocupar com um bicho que pode explodir a minha casa. Exatamente. E, Tônico, toma muito, muito cuidado. Se protege muito na hora de dormir, porque eu acredito que ela tá possuindo as pessoas quando dorme. Nossa, não, é sério? Tá, eu não tenho nem cama no meu inventário. Eu vou passar a noite em claro agora. Eu vou aproveitar. Vamos fazer o seguinte. Eu tava fazendo essa estrada até agora aqui. Eu acho que eu vou colocar umas armadilhas nela. Eu tava planejando fazer isso agora na minha base e... Só que ela acabou sendo destruída. Mas, Tônico, toma muito cuidado, porque... Porque alguns dias atrás, o Onerb e o Muka tentaram me matar. O quê? Tá. Sim. E eles estavam com olhos vermelhos como se estivessem possuídos. E não lembravam de nada. Meu Deus, véi. Então, Tônico, o aviso tá dado. Protege sua base e... Tenta não contar pra ninguém ainda. Eu vou planejar. Não era nem pra eu estar te contando. Eu falei pro Fix que eu não ia contar pra ninguém, mas eu tô te contando. Não, que bom que você me contou. Beleza, tá. Eu vou me cuidar. E eu tenho que me cuidar com o Onerb e com o Muka também. O Muka tá meio sumido, mas o Onerb, eu conversei com ele agora há pouco. Não, relaxa. O Onerb tá... Eles estão de boa, é só tive que dar um jeitinho neles. Tá bom. Eles estão bem? Não seja possuído, Tônico. Falou. Tá bom. Olha só, eu tive algumas ideias de proteções pra nossa base. Ok, eu terminei aqui as armadilhas e eu chamei o Fix pra me ajudar a testar. Oi, Fix. E aí, geleia? Como assim? Que armadilha? Não entendi. Então, você sabe que essa caverna aqui, ela tá sendo visada pelo urso de pelúcia lá, que ataca, né? E eu preciso de ajuda. Eu montei umas armadilhinhas. Tipo assim, é pras pessoas pensarem que tem um esconderijo secreto aqui, entendeu? Onde você acha que pode tem um esconderijo secreto. Tenta entrar no meu esconderijo secreto. Tá, geleia, ó, tem vários quadros aqui, então eu posso chutar que tem alguma coisa atrás dos quadros? Tipo, no mapa, sei lá, alguma coisa aqui. Pode ter, na verdade não, mano, não é esse, mas você tá perto. Tenta entrar nos quadros agora. Ó, mas calma, eu vou ficar preparado pra te proteger, só quero saber se vai funcionar. Você tá disposto a morrer? calma, marca o spawn point aqui.
Marca aqui. Ela quer me matar, velho. Eu não era seu aliado, geleia. Você é, mas é só pra testar a trap. Aí, ó. Pronto. Marcou o spawn point. Tá. Ok, fix. Agora, tá, eu... vai lá, ó. Eu vou falar. Tem um negocinho dentro de algum desses quadros. Tenta entrar. Tá, isso... Tá. Calma. Deve ter alguma coisa por aqui. Olha! Ok, ué, você achou um esconderijo. Ok. O que você faz? Tem um livro? Eu abro o baú. Tem um livro... Geleia! Calma, deixa eu ver! Aqui, cara! Aqui. Bota o livro de volta! Que é isso, mano? Você virou um porco espinho! Eu virei? Geleia, o que aconteceu, cara? Você tá querendo me matar, velho! Eu virei aqueles. Como que é? Bicho de teste? Rato? Não, velho. Sai daqui, Fix. Tá. Vamos arrumar agora? Ó, eu tenho uns gelos aqui, viu? Tá, beleza. Deixa eu arrumar aqui, que não pode ficar assim o negócio, né? Mano, que isso, cara? É tipo... É um negócio... Eu achei que tipo era um negócio que era pra você, mas não, é um negócio que realmente é pro pessoal achar pra conseguir entrar na trap e morrer. Exatamente, Fix. E você tá com o quadro que sobrou? Porque se alguém entrar aqui e ver isso aqui, já era. Tô, mas como que você vai colocar o quadro? Eita. Calma, é aqui, ó. Assim, ó. Pá. É isso. Esqueletão. Ah, entendi. Tá, tente achar a próxima trap. Tá, se esse aqui tá num quadro e tem mais um quadro ali, provavelmente é ali, né? Vamos ver. Ver se você acha alguma coisa. Gelé! Calma. Nada, eu morri. Deixa eu ver se tá funcionando meu sistema de coleta de itens. É certo, tem um negócio de coletar itens. Sim, era pra coletar, mas não tá coletando. Acho que você tinha muito item, sobrecarregou o sistema. Tá, a gente já vai lá buscar. Mas, foi testado. E, bom, você aprova as armadilhas aqui? Contra mim não, mas sou pra outra pessoa aprova, viu? Porque tá muito bom. Ou contra, sei lá, as entidades, os bruxos de pelúcias, né? Eu voltei aqui pro esconderijo porque eu preciso de alguns itens. Algumas obsidianas, uns pistões grudentos, alavanca e um pouquinho de laje de madeira. Eu acho que isso aqui é o suficiente pro que eu quero fazer. Agora eu só preciso testar esse sistema. Eu quero descobrir spawners de mob, que são aqueles geradores de monstro. E eu vou vir aqui um pouco dentro da caverna pra testar isso aqui, ó. Vamos fazer o sistema aqui. Eu preciso colocar uma obsidian, depois um pistão em cima, um obsidian embaixo. Esse bloco aqui, eu acho que tá errado. Tem que aumentar um pra lá, ó. Acredito que agora tá certo. Alavanca aqui, alavanca ali e não deu certo. Acho que tem que puxar primeiro esse aqui, depois esse aqui. É? É, deu certo! Calma, eu consigo ver um pouco das coisas aqui. Tá, agora eu vou fechar tudo isso que eu quebrei e vou mostrar a minha ideia pra vocês. A minha ideia é descer nas camadas mais profundas do Minecraft, lá na menos 50, por exemplo, fazer esse sistema e olhar pra cima, que aí eu vou ver todas as cavernas e vou conseguir ver, possivelmente, os spawners de monstro, né? E, bom, acho que agora eu já posso testar isso aqui. Tonigon, você já fez o seu? Você fez errado! Não fiz. Fez, é um pouquinho mais pra lá, ó. Que bobo. É, aí, ó. Agora sim. Ah, é verdade, Pronto. Porque você vai ter que você vai ter que encaixar os negócios ali, mano. Sim. Beleza, prepara aí, Tônigo. Raio-X pronto. Véi, você acha que a gente vai encontrar ou não o spawner de primeira? A gente vai. Vamos, eu tô confiante. Vamos ver. Pera lá. Ô, a gente tá vendo uma coisa engraçada aqui. Olha pro lado da lua lá. Caraca. Mano, é muito louco isso aqui, velho. Tá, Tônico, a gente não conseguiu achar nenhum spawner, nem de nada. Pois esqueleto, é, aranha. Não tinha nada. E a gente acabou subindo um pouco mais, eu acho que... Não! Zumbizinho! Sai, zumbizinho. Meu Deus. Tá, vamos, eu posso tentar... esse lugar aqui. Tá, ok. Tônico, você tá preparado aí, mano? Vou até ativar. Ah, ativei a parte de baixo primeiro. Aí, agora tá certo. Beleza. Eu tô vendo umas coisas aqui. Tem uma aranha, tem umas cavernas, mas... Beleza. Enquanto nenhum spawner. Sim, tem um esqueleto ali. Ok. Pera. Tonigun? O quê? O que é aquilo? Tonigun, eu tô vendo o Hug. O Hug? O bicho azul aquele? Sim. Eu vi ele no meu vídeo também. Calma. Não. Eu não queria descer aqui, não, Geleia. Tá. Pera, vamos até lá. Como assim até lá? Pera, você sabe do Hug? Você me falou pra eu tomar muito cuidado e tal, não sei o quê, mas eu vi esse bicho. Eu não sabia que ele era
de verdade. Tá, ô Tônico, esse bicho ele tá me aterrorizando há muito tempo no servidor. Você tá desmontando? Eu não porque... vi o que você viu ali. Você já vai ver, calma. Ele correu pra algum lugar e sumiu, mano. Vamos fazer o seguinte, pera, é meio perigoso entrar ali, mas não parecia ter nada. Era tipo assim, ele tava batendo num caldeirão de lava, aparentemente, tava iluminando e tinha vários fogos azuis. Mano, eu vou tentar, Tônico. Vamos cavar. Tá, eu não queria minerar, né, no caso em túnel que o Hugo passou, mas já não, mas, minerando. Ó, eu vou pegar meu escudo aqui, eu coloquei uma tocha ao invés de uma alavanca. Eu vou botar a massa dourada, o totem da invisibilidade, da imortalidade na segunda mão aqui. Eu também. Você tem? Eu tenho roubado, tem que devolver, eu esqueci de devolver. Tá, agora a gente cava. Era pra cá? Sim, era. Pera, tá ouvindo fogo? Tô ouvindo. Pera, calma. Muito cuidado. É pra cima. Deixa eu iluminar. Ah, calma lá. Eu tô muito assustado, de verdade. Eu tô cavando aqui, dá pra ver meio que tipo de raio-x aqui. Tipo, uns foguinhos azul, velho. Não é nem tudo normal. Calma, pera. Tá, eu não tô vendo nada além do fogo. Eu acho que ele realmente saiu dali, mano. Só que, tipo, meio que ficou invisível, bugou o raio-x, tá ligado? Uhum. Pera, será que eu tento quebrar aqui? Tônico, vem onde eu tô. Eu tô vendo, eu tô aqui dentro. Pera, oi, você entrou? Olha do outro lado aqui. Tá, beleza. Eu tô vendo, tipo, mano, tem um buraco aqui já. Calma. Tem um okay. Baú do calma. Fim. Prepara. Tá, tem um portal, um balde de lava e um baú do fim. Tá. E o que mais? O que é isso tem aqui? Tem pro outro lado. Deixa eu pegar essa lava, ver se ela é normal. Tá, lava. Parece ser uma lava normal, Tônigon. Aham, uhum. E esse portal o que que é? Você viu o Hug aqui? Pera, ele correu exatamente pra cá, será que ele entrou no portal? Pode calma. Ser, tem vários portais. A gente entra no tá, primeiro, segundo, entrar, terceiro ou no entrar. Quarto. Mano, eu acho que é a mesma coisa, eu vou entrar. Eu só entrei, eu tá entrei. Onde é que a gente deu? A gente deu num portal normal. Tônigon, esse portal... Por que, velho? Esse portal é onde eu saio quando eu entro na minha casa, no meu balão. No balão, né, lá tem outro portal aleatório. Aqui tem um bunker anti-trollagem. Sim. Tem planície. Pera. Pra onde é que ele foi? Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos... Eu não sei se eu quero saber, na verdade, pra onde é que o Hulk foi. Vamos dar uma procurada? Eu acho que é bom a gente procurar. Só fica com o totem e com o arco preparado, alguma coisa. Mas ele pode ter ido pra qualquer lugar, né, Tônico? Eu não quero separar, não. Eu quero ficar juntinho. Então, ele pode ter ido literalmente pra qualquer lugar. O que, que a gente faz agora? A gente corre pra dentro do castelo. Não sei. Tá, olha só. Você tem algum lugar pra se esconder? Pera. Será que isso aqui volta pro meu balão? Será que ele tem acesso ao meu balão? Vamos dar uma deixa olhada. Eu ver. Mas o teu balão... Então foi... Calma. Teu balão explodiu, né? Você não tinha explicado direito como é que o balão tinha explodido. Onde é que a gente está? A gente definitivamente não saiu no balão. A gente saiu no esgoto. Ah, calma. Eu tive aqui mais cedo, Tônigon. Esse esgoto aqui, o Oneb que construiu, velho. Tipo, tem até o tubo do Mario. E aqui tem uma passagem secreta pra voltar pro vale. Sim, eu vi tudo isso. Eu juro que eu vi tudo isso. Mas eu não entrei no portal. Eu disse que eu ia entrar depois pra dar uma olhada. E pelo que eu vi, eu entrei, né? Ó, opa! O Fizz entrou na partida, Geleia. Você não acha que é melhor conversar com ele sobre isso também? Tá, vamos conversar com ele, Tônigon. O bom é que ele já sabe das paradas do Hug, então ele vai entender, eu acho. Ele não vai estranhar, pelo menos. Ó, olha ele lá! Foi ele lá e ainda acabou de entrar no vale ali. Tá, tô vendo. Pera. Fix. Fix. Oi? Tá. Oi, eu não sou X, velho. Aconteceu um negócio muito assustador, Fix. O que aconteceu, velho? Calma, assustador tem alguma coisa a ver com o cara que tá por aqui? Então, aquele cara azul lá. É, você tá vendo que a gente tá com esses totens aqui, né? Tô vendo. Basicamente, a gente tava tentando encontrar um mob spawner de aranha, quando nós usamos aquele sistema de raio-x muito maluco com um pistão, e a gente simplesmente encontrou uma base que parece ser a casa do Hug. O Geleia deu a louca, ele começou a perseguir, a gente entrou em perseguição do Hug, mas eu não vi ele. Eu só, também só não o Geleia vi que viu. Ele simplesmente... Eu consegui achar a base do cara, velho. É, ele entrou no portal. E ele entrou no portal do Nether, que saía no portal da minha casa, que virou o portal do esgoto, e eu não entendi mais nada. É, ele mexe com portais, velho. Ele é meio mago, tinha um caldeirão de lava, uma doideira. Mano, mas tipo assim, ele tava aqui no vale? Como assim, velho? No subterrâneo. Que? É. Mano, então, nossa, tem que tomar muito cuidado, cara. A gente vai ter que se cuidar mais. É, a gente vai ter que se cuidar e acho melhor a gente ir mais a fundo nisso, galera. É, cada dia que passa, essa cidade cresce mais e mais coisas perigosas acontecem. Inclusive, eu preciso conversar com aquele carinha ali. Deixa eu chamar a atenção dele aqui, será que... Não, acertei ele. Ai, que susto, achei que ia acertar ele. Fix, você lembra daquilo que aconteceu do Hug ter aparecido pra mim e pro Tônigon? Eu lembro, cara. Então, você me assustou com essa cabeça aí também. Eu pensei que você era um monstro novo já. Não, velho, sou eu. Geleia, para, velho. Mano, eu tô brincando. Enfim, algumas semanas eu te convidei pra fazer parte da minha aliança. E isso tudo era pra eu poder me tornar. E pra você também se tornar o Superman, caso você quisesse. A gente tem a caverna, tem todas essas paradas. E eu acho que agora, com essas coisas assombrosas aparecendo aí no servidor, é uma hora boa pra gente adquirir poderes
poderes e se tornar o Superman, você não acha? Eu acho que é, cara, mas assim, como assim, velho? Tô entendendo, até agora não entendi, velho. Tá, vou te explicar. Eu tenho aqui um livro que mostra basicamente algumas formas de traduzir poderes do Superman, o personagem da vida real, para o Minecraft. E eu vou tentar criar isso hoje. Se você quiser, eu posso tentar conseguir tudo em dobro pra você poder fazer isso também. Tá, mas eu não preciso, Geleia. Eu quero ver você com esses experimentos malucos aí. Se acontecer alguma coisa de errado, pelo menos quem vai se ferrar é você, velho. Ah, tá bom, mano. Mas se der certo, você não vai ficar com inveja, né? Não vou. Prometo que não vou. Calma lá. Caraca, velho, que da hora! Mano! Eu vou fazer isso aqui e ganhar também a capa do Superman. Agora a gente tá super preparado, literalmente. Mas bora deixar tudo guardadinho aqui por enquanto, porque eu não sei quando que eu vou precisar usar. Provavelmente em algum momento em uma batalha contra o Hug ou alguém que for possuído por ele. Vamos descer aqui pra ver se o Cadu não se encontra. Aparentemente não, mano. Vamos subir aqui de novo, né, como eu tava dizendo. Vamos ver onde está o mano Cadu. Aqui dentro do baú não tá. Eu vou levar o Jacob pra passear, mano. Vamos passear, Jacob? Ô, Jacob, vamos passear, tudo bom com você? Vamos buscar um pão d'água na padaria? Ai, velho, o Jacob é muito fofinho. Mentira, né, não? Aqui no Monte Everest acabou surgindo esse bicho aqui, mano. Que loucura. É um passarinho muito gigante. Olhando lá de baixo, ele é muito bonito, mano. Não que de perto seja feio, mas é porque de perto não dá nem de entender o que que é. Meu Deus, o que que é aquilo lá? Mano, esse servidor tá crescendo muito rápido. Eu não tô acompanhando nada. Roubei tudo assinado Bernie. Ih, roubou nada, velho. Roubou pouco, roubar é assim, ó, toma. Não, tô brincando, não vou roubar nada do chip. Mas aparentemente o Cadu não tá aqui no Monte Everest também, mano. E sabendo que ele podia estar por aqui, o Donigon falou de galinha, vim ver se ele não tá invadindo nenhuma base com galinhas. Mas aparentemente o Cadu está meio sumido ainda, mano. Eu tô meio preocupado. Por isso eu resolvi dar aquela olhada na farm de XP também, porque se ele tiver aqui vai ser uma maravilha. Ih, não é que ele tá aqui mesmo? O que você tá fazendo aí, velho? Eu sabia, mano, eu sabia. Você ficou sumido, agora tá querendo voltar, ficando melhor que os outros, né? É. É, Gelé, não, tô aqui pegando XP, velho. Eu tô todo pobrinho ainda, velho. Tem nem capacete. Roubei. Qual foi, cara? É meu. Eu quero conversar sobre os negócios com você, mano. Vamos sair desse lugar barulhento aí, fica blur, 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 o tempo todo. E esse plano que você. Pera aí. O que é isso aqui, Cadu? Ai, tem um creeper. Que isso? Cheio de bicho aqui. Você que colocou essa fumaça ali? Fumaça que fumaça. Ih, mané, que é isso aqui? Bizarro. Uma fumaça no meio de uma caverna do nada, mano. Será que tem uma churrasqueira lá embaixo? Eu não vou descer lá, velho. Eu tô com medo. Pera, tem uma fogueira. Tá, ok. Eu vou descer sim. Tá, mas, Gelé, quem colocaria uma fogueira aqui no meio do nada, velho? Tipo assim, no meio de uma caverna. Ué, mas não tem nada. Como assim? É literalmente uma fogueira e não tem nada. Nossa, mano, que estranho, Gelé. Será que alguém esqueceu aqui? Sei, mas por que alguém colocaria isso ali, Cadu? Ah, não sei, vai que alguém tava minerando e sei lá, mano. Tá, Cadu, aquilo foi muito, muito estranho. E eu tenho que te contar uma coisa. Eu acho que bastante gente do servidor já tá sabendo, na verdade, o Tony. O Fix, talvez o Onerb. E tá na hora de você saber também, mano. Oxe, saber o quê? Que o pessoal tá fazendo churrasco na caverna e não tão me chamando? Não é isso, cara. É mais sério que isso. Tem uma criatura azul assombrando o servidor e ela tá... Não sei, ela tá aparecendo às vezes e ela já possuiu o Onerb e o Muka. Não. Pera. Como assim criatura azul? Tem certeza que não é o Fiorip, sei lá, com armadura de diamante, trolando todo mundo? Como assim? Não, nada a ver. É uma criatura, um urso de pelúcia azul gigante, assim, que ele anda... E ele possui as pessoas. Eu tenho que te mostrar mais ou menos um lugar dele que eu te conheço pra você acreditar em mim. Mano, alguma coisa colocou água aqui. Acho que foi na hora que eu e o Tony não tava investigando, não sei. Mas eu tenho quase certeza que não foi o Hug, velho. Não teria coragem de subir aqui tão cedo. Tá, pera aí. Hug? Hug é o nome do bicho, tipo, pulso, então? Exatamente, Cadu. Aqui em cima é meio que a caverna onde a gente viu o Hug pela última vez. Oxi, pera, ok. Aqui tem esse barril de lava que ele tava mexendo com uma vara de blaze. Eu não sei exatamente o que ele tava fazendo. E ali tem os portais aonde ele entrou. Mano, vamos ali dar uma olhada? Ó, eu entrei aqui e eu não encontrei mais nada lá do outro lado, velho. Foi uma tristeza. Tipo, ele entrou e aí ele sumiu. Tá, mas peraí, deixa eu ver se entendi. Então, você acha que ele vem pra cá através desse portal? Cara, eu não sei, porque ele não tem muita coisa. Ele só tem isso aqui. Aí a gente olhou lá de baixo e ele tava aqui olhando pra esse portal. Mas ele tem um endechecho, o que quer dizer que ele deve ter muita coisa. Pode ser, mano. Só que o baú do fim é como se fosse uma nuvem, né? Só guarda os seus itens. Sim, exato. Mas, ô, Gelé, eu não entendi ainda. Se ele consegue entrar e sair desse portal, por que você não simplesmente quebra esse portal? Porque aí ele não vai conseguir mais vir pra cá. Tá, mas aí ele vai pra outro, né? Mas vamos quebrar. Pra ver. Tem outro. Pronto. Tem okay. Outro. Tem okay. Outro. Que loucura, velho. Tem vários portais. E, Gelé,
tem um buraco aqui, isso é normal? Tem? Tem. Calma, deixa eu pegar uma tocha que eu não tô enxergando. Ó, toma um pouquinho de tocha aí também. Ok. Meu Deus! Calma. Mano, o que é isso? É um lugar todo escuro. Que loucura. Que? Tem mais um lugar aí atrás? O que, que é isso? Um lugar infinito? Velho, aparentemente sim. Tem um corredor aqui muito grande. E Geleia, é sério. Eu não quero fazer isso não, velho. Eu já resolvi coisa com o bicho antes, entendeu? Aqui vai ser um problemão. E... Que? Ai, que é isso? Cadê o Cadu, velho? Cadu? Mano, tem um buraco aqui. Um buraco muito fundo. Pra onde o Cadu foi? Mano, eu vou ter que ir atrás do Cadu. Ele não morreu, não aconteceu nada no chat. Eu vou descer. Onde é que eu tô? Meu Deus, tá tudo escuro. Calma. Pera, que lugar é esse? Calma, eu tenho que descobrir onde é que eu tô. Será que o Cadu tá aqui? Por que? Isso aqui é uma árvore? Parece uma árvore invertida. Como assim? Que é isso? Mano, tem uma rocha do Nether aqui. Tem umas pedras do Nether, tudo invertido. Cadu! Meu Deus, o que aconteceu? Mano, eu também não sei, cara. Mas que lugar é esse? Eu não tô entendendo nada. Então, eu andei um pouco aqui. Eu nunca não cheguei em nada. Só tem essas árvores invertidas. Parece, sei lá, uma dimmer... É, uma... Ah, agora que eu entendi. Olha isso aqui. Tá, tem um Enderman. Beleza. Tá. O XP ficou preso no... O XP fica preso. Que loucura. Geleia, não. Foca, cara. Você sabe que lugar é esse? Você não... Meu Deus do céu. Parece uma dimensão diferente. Ou algo do tipo. Ah, não, velho. Será que essa... Peraí, Geleia. Será que isso é alguma coisa a ver com aquele cara lá do Ugi? Como que é? Mano, é o Hug, velho. Com certeza é um lugar... Será... Parece um mundo invertido. Sim, mano. Porque, né, a árvore tá invertida aqui. Mas será que, mano, é só árvore? Será que tá mais... Então, só tem árvore. Mano, essa dimensão é muito estranha. Olha isso aqui. Mano, o que é isso? Tá ok, flutuando. Temos uma construção. Ih, meu Deus. Enderman, calma. Ok. Perigo. Tá, beleza. Aqui tem uma coisa que parece um poço, velho. Meu Deus. Tá. Já, toma cuidado pra lava não cair em você, velho. Mas como assim tem um poço no meio do nada? Bizarro isso. É um poço que voa. Mano, isso quer dizer que talvez tenha outra coisa. Porque tem um poço no meio do nada, então deve ter outras construções. Vem cá, Cadu. Vamos procurar mais alguma... Calma. Que? O quê? Você viu aquilo? Não. Não. O quê? Uma casa? É, uma casa? Não era casa. Mano, do nada. Afasta. Ok. Onde você tá? Caraca, velho. Olha isso aqui. Cadu! O quê? Olha ali! Meu Deus do céu! Eu vi, Geleia. Eu vi algo azul. É o Ugi. Meu Deus do céu. Calma. Então quer dizer que ele tá dentro dessa casa, mano. Calma. Você quer entrar ali? Não. Mano, tô com muito medo, velho. Agora eu não sei o que eu faço. Meu Deus do céu. Eu quero correr pro outro lado, Geleia. Tá. Mano, eu quero muito entender o que aconteceu aqui. E eu quero sair daqui o quanto antes, velho. Tá, mas será que tem uma saída? Será que... Mano, foi do céu, né? Será que botando bloco a gente consegue voltar lá pra nossa dimensão? Talvez, velho. A gente já tá andando há muito tempo aqui e eu só vejo esses olhos de... Enderman? Geleia. Calma. O que é isso? Será que isso aqui é a volta? Eu não me jogaria aí, Cadu. Calma. Eu tenho aqui uma tocha. Deixa eu jogar uma pra ver. Mano, é o seguinte. Vamos ver se é alto. Vamos jogar a tocha e vamos ver quanto tempo ela demora pra bater no chão. Não, calma. Eu tenho uma ideia melhor. Pera aí. Vamos pegar pelo som, ó. Eu vou pegar aqui meus minérios de ferro e vou fazer uma bigorna pra gente ver o tempo que ela demora pra bater no chão. Talvez a gente escuta, né? Beleza. Eu vou jogar a bancada, mas ela nem vai fazer barulho, mano. Ó, vai lá embaixo e não faz barulho. Então... Okay. A bigorna é impossível a gente não ouvir, mano. Vai, 3, vai, joga. 2, 1. Tá. Você ouviu alguma coisa? Não. Pera. Não. Cadu, isso aqui parece ser um Void. Geleia, eu acho que isso aqui é um Void, cara. Eu tô nervoso. Tá. Calma, sai de perto desse buraco. Eu vou tapar isso aqui, mano. Eu não sei se... Não vou interagir com nada dessa dimensão, velho. É, Cadu, acho que a gente não vai ter muita escolha. A gente precisa arrumar uma saída daqui, mas a gente vai ter que investigar essa casa, talvez. Ficar olhando aí o tempo todo até o Hug sair. Ou, sei lá, ver alguma coisa dentro desse poço. Eu não sei, mano. O problema é que ele é feito de lava. E pelo que eu vi nessa dimensão, a água desaparece igual no Nether. Ah, não, velho. Então, Cadu, acho que o nosso próximo passo é investigar a casa e fazer de tudo pra sair dessa dimensão. Ok, a gente já tá nessa dimensão escura e infinita por muitas horas, Cadu. E a gente precisa arrumar uma forma de sair daqui. Já eu tava pensando, mano. E se, sei lá, a gente tentar fazer um portal do Nether pra escapar daqui? Será, véi? Tá, eu vou pegar aqui, eu tenho o baú do fim. Ele tem o papelzinho que eu trouxe o Muco aqui e algumas obsidianas, mano. Eu tenho medo, vai que, sei lá, explode alguma coisa do tipo. Então, você faz o portal ali e eu fico aqui do outro lado assistindo. Aí, coisa... É, boa sorte.
Tá me zoando, né, Cadu? Tá, você tem um isqueiro, mano? Porque eu só consigo fazer o portal, ó. Deixa eu montar ele aqui, inclusive. Na verdade, eu tenho, mano. Tá bom. Tá, beleza. Tá feito o portalzinho, Cadu. Agora é só acender, mano. Tá, se eu fosse você, eu ficava um pouquinho longe, sabe, Cazu, né? Tá. Ok, 3... Vamos, vamos sair daqui, vamos sair daqui. 1 e vai! Ah. Calma aí, eu acho que... Vai! Não, velho. Mano, aquela solução não deu certo, então é melhor a gente continuar andando aqui por sei lá quanto tempo, Cadu, até a gente encontrar um portal que funcione. Ô, Geleia, na verdade, mano, eu tava pensando aqui, tipo assim, a gente andou bastante, sabe, que isso aqui é, sei lá, quase infinito e não encontramos nada. Que tal a gente tentar ir naquela casa ali do Ug, mano? Pera, você tem certeza que você quer ir lá? Cara, certeza eu não tenho, mas acho que é a nossa única opção. Olha, Cadu, pelo tempo que a gente ficou aqui, ele provavelmente já saiu, então... Ih, pera aí, tá diferente a casa. Ela não tinha essa porta. Ela não tinha. Será que... Ai, meu Deus do céu, Geleia. Será que é outra casa? A gente andou tanto que tá ficando maluco? Deixa eu ver. Não, pera. Ah, que... a gente tá olhando por trás. Ah, beleza. Tá, okay. O Rogue tava ali aquela hora no episódio anterior. Não sei se isso significa alguma coisa. Tá, mas, ô Geleia, por que teria uma porta invertida numa casa de cabeça pra baixo? Tá, eu não sei. Eu só vou quebrar essa porta. Eu não vou entrar nela, não vou abrir ela. Eu vou entrar, calmou. Meu Deus do céu. Por que que tem pinturas dessa criatura, véi? Mano, isso com certeza deve ser uma passagem secreta. Deixa eu ver. Ah! Meu Deus! O que que tem aí, Cadu? Ah! Ah! Ai, tá de sacanagem? Não tem nada, mano. Não tem nada? Não. Pera. Mano, tá. Não tem nada, Geleia. Mas por que que eram quadros de Wither aqui? Eu não sei, véi. Ó, aqui em cima... Meu Deus, tem um H aqui, véi. Meu Deus do céu. Sabe o que isso significa? Helicóptero. Pô, exatamente, Geleia. Tem outro Wither aqui, véi. Mano, será que essa criatura significou alguma coisa? Velho, eu não sei, mas... Deixa eu ver o que tem aqui nos baús e... Ué, isso aqui é normal? Pera, tem uma mensagem em inglês. Tá, tá escrito out. Out significa saia. Aonde você tá vendo out, Geleia? Ah, out! Não consegui enxergar. Sim, sim, tá. Isso é perigoso. Isso é muito... Ah, eu coloquei uma tocha. Eu não quero interagir com essa dimensão. Não, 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 não. Calma. Tá. Aqui tem aquele caldeirão que a gente viu na sala, onde tinha os portais que você mandou quebrar. Tinha? Sim, o caldeirão, o baú do fim e a vara de blaze que eu vi ali na mão. Eu não vou tocar nisso, véi. Calma, o que que pode ser? Eu não lembro disso direito, mas... Ô, Geleia, eu vou pegar essa vara aqui. Não, mas... O que que você vai fazer com ela, véi? Não, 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 não mexe agora, não mexe agora. Depois a gente mexe nela. Olha só, a gente tem que descobrir uma forma de encontrar os itens que tem dentro do baú do fim dele, porque... Enfim, o baú do fim não é visível pra outros players. E provavelmente ele é um player disfarçado, sei lá, desse bicho. Nossa, mano, mas... É, beleza, a gente entrou aqui, vimos que não tem nada, não tem nenhuma saída. O que que a gente faz agora? Olha... Tem isso aqui, Cadu, mas, sei lá, é uma beterraba, um lírio do vale, um carvão, um gelo. Por que que o gelo e o carvão tem um botão? Sei lá, mano. Isso aí. Enfim, vamos sair daqui? Isso aqui não parece muito importante, não. Ok, meu Deus do céu. Eu vou até colocar as portas aqui de novo, Geleia, pra ninguém saber que a gente entrou por aqui, sabe? Tá certo, tá certo. Não, mas e aí, Geleia? A gente vai ficar aqui pra sempre, velho. Tem um buraco aqui que a gente viu agora há pouco e... Sei lá, mano, ele parece muito ser um portal ou algo do tipo. Só sei que a gente tem que ficar calmo, Cadu. Tem que ficar calmo e pensar em alguma solução. Vamos... Eu não consigo ficar calmo, Geleia. Vem cá, Enderman. Você vai virar perolinha pra mim. Eu vou jogar uma pérola lá embaixo. Não virou pérola. Meu Deus do céu, calma. Ok, mas tem certeza que você quer jogar uma pérola lá embaixo? Você não sabe o que tem lá, Geleia. Eu não sei, mas eu vou descobrir. Aqui, tem um cara aqui, ó. Tá. Enderman. Boa. Consegui uma pérola, Cadu. Ok, Cadu. Chegou a hora, mano. Posso jogar? Boa sorte, Geleia. 3, 2, 1. Tchau, Cadu. Cadu? Por que que eu tô aqui ainda? Ô, Geleia, acho que não deu certo. Será que isso aqui é o Void? Que bizarro! Pera, parece que eu tive um estalo. Vamos voltar ali na casa. Ok. Essas molduras aqui não são coincidência. O carvão e o gelo estão com um botão sinalizando que já aconteceu alguma coisa com eles, teoricamente. Pode ser isso. E carvão começa com K. C-A. Car... De Cadu! De Cadu. Meu Deus! Gelo começa com G de geleia. Pera, e só será? Os dois estão simbolizados. Será que ele considera que ele já capturou a gente? Meu Deus, mas peraí, isso aqui é tocha. O que começa com Tônigon. Feurife. Meu Deus do céu. Obsídio de Onerb, muro de Muca, beterraba de Berne, lírio do vale de Ligons, filé de Fix. Mas esse disco? Pera, lê o nome do disco, velho. Não é o que eu tô pensando, né? Tá escrito Shirp. Ah, velho, exatamente, então. Tem todos os nomes participantes da Crash Squad 2 e a gente tá selecionado porque ele acha. Ele realmente acha que capturou a gente, mas sabe uma coisa que é bom? É a gente sair daqui, senão ele vai capturar a gente de verdade, mano. Corre, Geleia, corre, meu Deus do céu, mano. Meu
Ai, ok, consegui sair. Tá, calma, não sai da minha visão, vai estar muito escuro aqui. Tá, e agora, geleia? Mano, eu sei tanto quanto você sobre isso aqui. E a gente acabou de fazer uma grande descoberta dos planos do Hug. Então a gente precisa sair daqui pra avisar o pessoal sobre isso, que ele quer pegar todo mundo. E nesse momento a gente ficou andando, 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 até que... Geleia, achei uma alavanca. Que? Uma alavanca? Pera aí, cadê você? Aqui, ó, aqui. Tá, uma alavanca e uma seta. Pera, vamos apertar? Pode ir. Você tá todo bobinho, né, mano? Tá bom. Sou corajoso. Tá, ela tá ativa, tá soltando fumacinha. E tem uma seta apontando pra baixo, se você olhar daqui. Pra frente, se você olhar de cima. E pra esquerda, se você olhar daqui. Geleia, vamos... eu acho que é pra lá, mano. Tá, vamos seguir essa direção? Vamos ver o que, que tem aqui. Meu Deus, será que é, sei lá, uma passagem, um portal de volta pra nossa casa? Talvez. Cadu, Cadu, você não viu? O quê? Tem um buraco aqui. Aonde? Fica aí, fica aí, fica aí que eu vou apertar a alavanca. Ó, vou apertar. Ok. Mexeu. Sério? Ok, tá. Abriu, abriu. Então tá tem aberto. A ver com isso aqui. Tá, a gente precisa entrar ali e a única forma provavelmente é colocando um alçapão. Você tem madeira? Cara, pior que eu não tenho geleia. Tá, aí já tem que interagir com a dimensão mesmo, Cadu. Pode interagir, eu deixo. Engraçado, você ficou do meu lado dessa vez, achei que você ia correr. Tá começando a criar coragem. Não, um pouquinho só, entendeu? Mas pega, pode pegar madeira, eu deixo. Tá, pega gelo aí, ó. Eu vou pegar esse caule distorcido e fazer uma crafting table. Agora eu vou fazer um alçapão distorcido. E bora, Cadu. Vamos. 3, 2, 1 e vai. Pera, tem uma tocha ali. Você que jogou? Pô, talvez tenha sido, hein? Tá, parece o portal. Ok. Tem um botão. O que, que esse botão faz? Pera, a única, os únicos lugares que tem lava aqui é na casa e no poço. Eu vou pressionar o botão. No poço. Tá, agora a gente vai ter que ir lá na casa ou no poço ver se tem alguma coisa mudada. Tá, eu vou botar aqui uma aguinha pra gente Não tem água, Cadu, a gente já viu isso. Esqueceu? Parando pra pensar, a gente podia só ter quebrado esse bloco aqui pra descer. Não precisava ter mexido nesses alçapões, mano. Vai lá. Ok. Toma muito cuidado, Cadu. A qualquer momento, alguma coisa bizarra pode acontecer. Essa dimensão já provou de tudo. Vamos pra casa logo? Pra casa. Parece que eu tô falando de ir pra minha casa, né? Vamos só na casa ali de um bicho que tá perseguindo a gente. Tá, a casa tá por aqui. Tá, o poço... O poço tá aqui. Pé. Cadu? Meu Deus! Calma! Pra trás, pra trás, pra trás! Ah, tá, que susto, é o Enderman. Pronto. Cadu, por que que tem luz aqui? Mano, como assim, velho? Tem injetores lá. Será que aquele botão tinha alguma coisa a ver com isso aqui? Eu não sei, mas será que isso aqui é a saída? Tá, olha só, vamos dar uma olhada só na lava da casa ali, rapidão, porque eu tô muito, muito intrigado. Com certeza tem alguma coisa a ver com aquela lava dali também. Será, mano? Eu não tenho tanta certeza assim não, geleia. O caldeirão deve ser só uma coincidência, sei lá, secou, evaporou a lava. Ó, vamos ver. Não mexeu aqui, velho. Caraca, mano. Então quer dizer que era naquele poço mesmo. Tá, eu só vou olhar bem pra isso aqui pra memorizar e tentar, sei lá, descrever pro pessoal depois. Tá, vamos descer aqui. Beleza. E pera, okay. Pra subir ali a gente vai precisar de pérola, eu acho. Vamos procurar um Enderman. Achei. É muito fácil enxergar o olho dele nesse lugar. Tô batendo aqui, geleia. Vem, Enderman. Não dropou nada. Nossa, meu também não. É muito raro. Parece que as chances de conseguir as coisas aqui nessa dimensão fica muito pior. Olha só, não dropa. Eu consigo uma geleia. Tá, mas a gente precisa de duas. Por favor, tá, dropa aí. Sua pérola. Dropou. Meu Deus. Ok. Ok. Pera, agora você sabe o caminho? Cadê o teu, então? É pra cá, eu consigo enxergar, eu consigo enxergar. Você consegue? Consigo. Acho que meu olho, sei lá, já se acostumou. Tá, Cadu, você quer que eu vou na frente? Pode ir, com todo prazer. Calma, vamos jogar ao mesmo tempo? Tá bom. Pera, deixa eu preparar um bloco aqui. Não, ao mesmo tempo acho que tem risco de dar problema, eu vou jogar, velho. Pera. Posso ir? Cadu, pode jogar, mano. Joga aqui onde eu tô. Ai, ai. Tá, te salvei. Beleza. Cara, vem logo antes que essa lava ative. Ai, pronto. Tá, deixa eu tirar essas tochas pra parecer que nunca tivemos aqui. Aquele item vai sumir e... Bom, vou entrar aqui, Cadu. Tá, eu ainda tô andando, Cadu. Parece que é infinito esse lugar. Mano, exatamente pra esse caminho. Pera, eu tô ouvindo... Tem um portal aqui. Pera, o portal não funcionava, geleia. Hã? O portal não funcionava. Pera, quer dizer que a gente tá fora? Pera. Achei em casa, geleia. Quer dizer, não exatamente em casa, mas... Tá, pera, isso é estranho, porque a gente deixou esse portal desativado. A gente quebrou todos e deixou umas tochas lá dentro. Isso é verdade. Meu Deus, será que o Hug ativou de novo? Ele deve ter voltado, mano. Ele deve estar por aqui no mundo normal. Calma, vamos entrar no portal? Daqui, mano. O portal é mais de boa pra voltar pra lá? Entra aqui. Ok. Tá, agora você volta pelo mesmo portal. Eu já entendi todas as mecânicas aqui dele, ó. E você sai no esgoto? É, exatamente. Tá, ok. Que lugar é esse, geleia? Mano, isso aqui é um pouco assustador, mas é o esgoto.
E aqui tem um botãozinho que a gente consegue sair, ó. Esgoto, velho? Como assim? Que nojo! Não, mas relaxa, aqui tá tranquilo. A gente consegue sair, eu e o Tonigon já tivemos aqui e... Perfeito, mano. A gente tá no mundo normal, a gente tá no Vale da Creative Squad 2. Nossa, mano! É tão bom poder estar aqui de novo, cara. Eu achei que a gente nunca ia sair de lá. É tão bom poder respirar e ver a luz do sol. Tá, pessoal, a gente reuniu todo mundo aqui porque tem algo muito, muito terrível que a gente tem que contar. Muca, lembra que eu falei que você foi possuído? Oi, lembro. Lembra da criatura azul? Lembro. Lembra dele? Lembro, velho. Você não sabe, mas basicamente, tem uma criatura azul chamada Hug que tá assombrando o servidor. E hoje, eu e o Kadoshin ficamos presos na dimensão dela. Sim, ele tem uma dimensão. Um mundo invertido e nesse mundo tem bastante coisa pra descobrir. E a gente descobriu uma casa com alguns planos. Eita. Com muita coisa bizarra, mano. Tá, então quer dizer que esse monstro veio dessa dimensão, invadiu nosso servidor. E como é que vocês conseguiram fugir de lá? Então, a gente descobriu algumas coisas na casa dele, foi percebendo alguns detalhes diferentes e acabamos conseguindo fugir por um poço invertido. Pera, a gente deve se preocupar? Como é que vocês entraram lá? Mano, basicamente tinha um portal e atrás desse portal tinha uma passagem pra esse tal mundo invertido, Tônigo. Sim. Nossa, que isso, mano. É bizarro. E a gente caiu lá, mas o Cadu tinha morrido. Mas deu tudo certo, a gente conseguiu escapar, só que ele quer prender todo mundo lá. Eu vou correr pro meu castelo. Vamos ver se isso vai adiantar. É o lugar mais seguro, velho. Bom, mano, a gente tentou... Ele passa por aqui? Passou. Vocês estão falando, então, que tem uma criatura azul que tá no mapa, que saiu de um mundo invertido que tá querendo prender a gente? É. É. O geleiro não tá indo correndo. Eu tô indo embora, rapaziada. É, já faz quase um mês que eu não entro nesse servidor e eu não faço ideia das mudanças que já tem aqui. Ô, Geleia, depois de tanto tempo fora, por que você tá aqui de novo? Então, meu querido, eu tô precisando voltar às investigações do senhor Hug. E lembra da dimensão? A dimensão invertida? Eu lembro dela, sim. Eu vou voltar lá hoje, Cadu. Boa sorte, amigão. Que isso? Não. Volta aqui, Cadu. Volta aqui. Ó, você realmente não quer ir lá me ajudar e... Óbvio que não. Primeiro que eu tô com medo de um bicho de pelúcia azul. E segundo que eu tô bem ocupado hoje, Geleia. Ah, véi. Tá bom, mano. Então, olha... Pelo menos me deseja sorte aí, de verdade, que... Uma coisa que eu te desejo é sorte, amigão. Agora eu já tô fazendo meu caminho aqui pelo Nether e voltando pra um lugar que vocês conhecem muito bem aqui no canal, que é nada mais, nada menos que a nossa Caverna da Solidão, que fica aqui embaixo da neve. Eu tô com muito medo de alguma coisa ter mudado aqui, porque ela é meio que secreta, mas aparentemente não mudou nada. E vamos ver se tá funcionando aqui o nosso sisteminha. Ó, se cai lá, morre, beleza. Tem aqui os espinhos. Bonitinhos, tudo isso tem que estar funcionando perfeitamente, ó. E não foi ativada a armadilha, nada disso foi ativado, então tamo tranquilo, né? Tamo tranquilo. Cara, eu tô pensando em liberar esse cara aqui, velho. Será que dá problema se eu liberar ele? Eu vou liberar ele, mano, eu não tô nem aí. Quero só ver a bagunça que ele vai fazer nesse servidor, mano. E acho que é bonitinho, né, ter o boneco de neve aqui. O nosso esconderijo, será que tá funcionando ainda? Deixa eu jogar o gelinho. Ué? Pera lá, não é o gelinho que é pra jogar ali? Mano, por que que o sistema não tá funcionando? Ó, joguei o gelinho. Ih, galerinha, deu ruim. A gente vai ter que modificar o sistema aqui, aparentemente. Caraca, mano, olha o que acontece de ficar off do servidor só por um tempo, né? Eu acho que agora foi. Eu preciso colocar o alçapão aqui, né? Pra fazer esse teste. Gelinho, vai. Abriu. Caraca, isso me assustou muito, velho. Ah, moleque, agora tá funcionando perfeitamente, ó. Gelinho, correu. Agachou e entrou, mano. E olha só, agora que a gente tá na base secreta, eu não quero ir pra dimensão do Hug utilizando apenas a minha armadura normal. Por isso, eu vou vestir aqui a armadura do Superman, né? E agora eu tô muito mais poderoso. Poções de força também são muito úteis. Regeneração, totem da imortalidade. E por enquanto é isso. Eu vou deixar aqui no nosso baú do fim agora o resto das coisas. Que hoje eu não tô pra brincadeira. Eu vou logo nessa dimensão do Hug aí, que eu tenho que dar um jeito nesse urso aí. Quem acompanha a série sabe onde eu tô indo, né? E esse lugar aqui já começa a me dar arrepios de tão assustador que é. Eu gosto de vir bem em silêncio pra cá. Eu nunca mais vi o Hug, mas tá aqui, mano. Os portais que levam pra dimensão do Hug. Ó, a gente tem que entrar aqui nesse lugar super escuro que não dá de enxergar nada. E vamos vendo, mano. E tá... Ok, beleza, vamos pegar nossa tocha aqui, porque esse lugar, vocês já sabem que é bem escuro. Tá, aqui tem uma crafting table. Aqui é o lugar que a gente ativou a saída, né? Tá, eu tô com a armadura do Superman. Então, caso ele apareça, eu acho muito difícil eu morrer. Na verdade, é impossível, porque eu tenho o totem da imortalidade.
Calma. Ai, velho. Aqui tudo me assusta, mano. Que perigo esse lugar. Esse lugar dá muito medo. Tá. Aqui tá a casa do Hug. Meu, eu vi uma partícula azul aqui. Eu já me assustei, velho. Vamos entrar aqui pra ver se mudou alguma coisa? Aparentemente não. Tem a mensagem em inglês dizendo saia. Pera, os botões em mim e no Cadu já saíram. Isso porque a gente fugiu, eu acredito. Então o Hug viu a gente entrando e a gente saindo da dimensão. Isso é um problema. Mas olha, aqui tem os nomes, né? Que a gente já decifrou que são nomes com iniciais, como por exemplo, Beterraba de Bernie, Lírio do Vale de Ligons, Carvão, Cadu, Bife de Fix. Não, no caso, Filé, né? Filé de Fix, Disco de Chip, que é o Chirp, Tocha de Tonigon, Muro de Muca, Ferro de Felripe, Gelo de Geleia e Obsidian de Onerb. Ou seja, ele quer capturar todos nós. Olha, eu vou preparar as poções aqui porque o clima tá ficando meio tenso e eu tô com um pressentimento ruim, mano. Então, se o Hug aparecer, eu já tô preparado com a minha poçãozinha de força aqui. Que é isso, velho? Pera, parece que tem sangue aqui. O Hug não é um bicho de pelúcia? Será que tem algum amigo meu preso aqui? Ah, não. Calma, tem lava. Eu vou seguir esse rastro de sangue. Tá, ele vem pra cá. Tem uma árvore. Eita, que é isso? Tem uma construção aqui. Calma, tem alguma coisa ali dentro. Eu vi alguma coisa aqui, velho. Ah, é um Enderman? Mano, deixa eu ver se o Hug não tá aqui. Cara, eu não tô ouvindo nada, mano. Que é isso? Como assim, velho? É um Lactose! Lactose, você tá me ouvindo? É você mesmo? Foi o Hug? Não? Ah, mas ele não deve saber quem é o Hug, mano. Calma, tá, eu vou te liberar. E por que você não sai daí? É só quebrar. Calma, você deve estar com muita fome, né, velho? Deixa eu abrir isso aqui. Você tá com algum efeito também? Pera, deixa eu tentar entender que efeito que você tem. Eu vou colocar um gelo aqui, tenta quebrar esse gelo. Nossa, o Lactose tá com fadiga, mano. O que que o Hug fez com você? Olha isso. Calma, deixa eu quebrar esses negócios. Eu preciso urgentemente conseguir um leite pra te curar, Lactose. Ó, toma aqui um pouco dessa poção de regeneração pra melhorar a sua vida. Toma aí, eu vou abrir mão e eu vou te ajudar também aqui, ó. Vou pegar um totem de imortalidade do Superman e vou deixar com você. Fica com ele na segunda mão, que enquanto isso, eu vou tentar encontrar um leite, alguma coisa pra você ficar mais de boa. Tá, você falou que não foi o Hug, foi uma criatura azul? Mais ou menos do seu tamanho? Tá, foi o Hug, gente. O Hug prendeu o Lactose aqui nesse negócio. E ele te falou alguma coisa? Não? Ai, velho. Caraca, mano. Pelo menos o Lactose tá bem, não tá possuído nem nada. E será que o Hug realmente achou que eu não iria encontrar isso aqui, velho? Mano, eu só não sei como que você veio parar aqui na dimensão invertida da Creative Squad, velho. A gente vai ter que conversar, mas me acompanha aqui. Vem cá. A gente precisa sair daqui urgente. Eu não faço ideia de como que eu vou encontrar a saída de novo. Eu vou seguir os passos desse sangue aqui, ó. Que provavelmente é... Ele é o seu sangue, né? Ele te machucou? Ai, velho. Tá, mas a regeneração já deve ter melhorado um pouco. Ó, toma uma tocha aí também. Deixa na primeira mão aí, ó. Aí você pode me enxergar um pouquinho melhor. Tá, a gente precisa de leite urgente, velho. Ó, Lactose, essa aqui é a casa do Hug. Ali dentro tem os nomes de todo mundo da Creative Squad que eles querem pegar. E por aqui por perto, se eu não me engano, tem a saída dessa dimensão. Acho que tem um poço aqui. Ali, ó. Tá aqui o poço. A gente consegue jogar pérola lá? Consegue. Então, eu não tenho pérola. Fica aqui, tá? Que eu vou procurar uns Endermans pra gente poder subir lá, beleza? Tá bom. Caraca, gente. O Lactose tá aqui na Creative Squad na dimensão invertida. E o Hug prendeu ele aqui. Mano, como que o Hug conseguiu trazer ele pra cá, velho? Meu Deus. Tá, consegui 4 pérolas aqui. Vamos ver se ele tá ali ainda. Espero que sim. Pelo menos o Lactose é muito inteligente, velho. Ó, toma aí. Ai, toma um pouco de comida também. Eu sei que você não gosta muito de cenoura, mas eu consigo depois um pouco de carne pra você. Pode deixar. Ó, Lactose, é só jogar a pérola ali naquela parte preta. E daí você anda pra frente. Tenta jogar lá, na tocha. Tá, mais pra cima. Aí, boa. Fica aí. Calma, calma. Não sai daí. Não se mexe. Ok. Tá, Lactose. Eu vou na frente. Pera. Você tá vindo? Tá vindo. Ok. Funcionou. Mais uma vez. Funcionou e... Aqui é a saída. Atravessa esses portais. Vem correndo. Pronto. Ó, aqui é a saída. Agora entra nesse primeiro portal aqui, Lactose. Beleza? E me acompanha aqui, que agora a gente vai ir pro servidor da Creative Squad. Ah, aqui tem uma planície e acredito que aqui seja o centro do servidor. Tá, a gente tá no esgoto. Você não deve ter problema com isso, né? Mano, ao mesmo tempo que eu tô muito feliz que o Lactose tá comigo agora, eu tô muito triste porque... por causa do que o Hug fez com ele, véi. Aqui é a saída. Vem, Lactose. Esse é o Hug-Hug, uma criatura que tá atormentando o servidor há meses e hoje eu vou acabar com ela. Já faz muito tempo que eu tô andando nesse Nether e eu não encontro o Lactose, velho. Ele falou que ia buscar alguma coisa. O que que tá acontecendo lá? Que é isso? Não, Lactose! Que é isso? Hug! Não! Meu Deus! Volta aqui! Eu vou matar esse monstro agora, velho. Não, eu vou morrer. Calma.
Cadê ele? Não, ele desapareceu. Não, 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 não. Lactose foi morto. Eu não acredito nisso. Eu preciso dar um jeito de trazer ele de volta. O Lactose é meu crocodilo de estimação. E ele acabou morrendo para o Hug. Essa criatura é muito ágil e muito forte. Praticamente impossível de capturar. Mas depois do acontecimento de hoje, já chega. Eu vou acabar com ele. E o único jeito de fazer ele parar é impedindo de que ele seja criado. Ou seja, a única forma é voltando no tempo. Mas como eu vou fazer isso? Só uma pessoa pode me dizer. Geleia, o princípio da viagem do tempo é ultrapassar a velocidade da redstone. Só que é bem difícil. E qual é a velocidade da redstone? Você vai ter que descobrir, que nem eu sei. Ah, tá, entendi. Você vai precisar voar muito, muito rápido. Tem como fazer isso, só que é muito difícil. Vai precisar de tridente, elytra, muitas coisas. Certo. Voar é um negócio que eu não consigo ainda. Como você pode ver, eu não tenho uma elytra. Mas eu posso dar um jeito, mano. Ó, eu tenho aqui um livro que vai te ajudar a fazer tudo mais explicadinho. Só que é muito difícil. E por que você quer fazer isso? Então, eu posso te explicar depois, Muka. Tá, beleza. É, eu sei que vai ser um desafio, Muka. Ah, ô, Geleia. Opa. Tem mais uma coisinha. O quê, mano? Toma muito cuidado pra não alterar nada do passado, porque pode destruir tudo aqui no presente. Tá, eu vou tomar muito cuidado, Muka. Obrigado pelos conselhos. E eu vou salvar o mundo. Falou! Falou, boa sorte. Então, eu li o livro e lá tinha uma lista de coisas que eu precisaria fazer, tipo, pegar uma Azelytra, um tridente encantado com correnteza 3, poções de velocidade 2, e também tinham as instruções de como usar tudo isso, mas depois de coletar os itens, eu te explico. Como conseguir um tridente é algo meio difícil, tem que matar afogado, eu vou conversar com o Tonygon, que eu sei que ele tem um tridente já encantado com o que eu preciso. Tem que tomar cuidado que os esqueletos deles vão me matar. Como é que eu entro nesse castelo, velho? Pera, eu vou chamar a atenção dele assim, ó. Ai, deu uma flechada ali. Quem é que tá aqui na frente do meu castelo? Tony. Que isso? Geleia. Eu tava te esperando aqui, véi. Eu vi uma flechada entrando pela porta. Então, é que eu tava tentando te chamar a atenção. Eita, mas por que você jogou uma pérola? Eu vim pra pertinho de ti. Ai, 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 esses esqueletos me matando. Vem, entra rápido. Ah, dá pra jogar pérola. Isso é esse portãozinho. Tônico, então, é disso que eu vim falar, véi. Esse tridente aí é daqueles que faz você voar? Que faz isso aqui? Exatamente, eu tô precisando dele emprestado, Tôniguinho. Tá, vamos lá. Pra que você precisa? Por quanto tempo você precisa? Com quem que você vai trollar ele? Então, eu preciso pra fazer uns experimentos e é algo que vai mudar completamente o mundo do servidor, só que eu não posso te falar ainda, só tem que confiar em mim e, mano, eu vou precisar por um bom tempo, vai demorar, acho que, sei lá, um dia. Um dia? Tá, pode pegar. Tá bom. Você vai cobrar alguma coisa, não? Não, por enquanto não. Tá, beleza. Então eu vou embora. Obrigado, Tony. Você sabe que essa é a pior de todas, né? Porque você vai ficar me devendo uma. E quando eu cobrar, você vai ter que pagar. Ah, não. Caramba, agora eu tenho um tridente muito maluco que me permite voar, literalmente. Só que eu não tenho o Melytra ainda. Esse é um dos próximos passos, mas vamos entrar aqui na nossa base secreta. Aqui nesse lugar, eu tenho a minha sala de baús, que provavelmente tem poções. Vamos dar uma olhada. Aqui é o baú de poções. Tem invisibilidade, e aqui, ó, temos poções de agilidade. Legal, tenho várias poções de agilidade 2. Aqui no baú eu vou pegar uma pólvora e transformar pelo menos duas dessas em poções arremessáveis. Que vai que eu preciso voar rapidão e fugir de algum lugar, né? Aí não perde todo aquele tempo bebendo a poção. Opa, ficou pronta a poção. Tá aqui. No fim, eu descobri que a poção de velocidade arremessável também dura o mesmo tempo do que a poção bebível. Então faz mais sentido tomar essa aqui que é mais rápida, né? Perfeito, a gente tem o tridente encantado e a poção de agilidade. Agora falta o item que eu quero há muito tempo e eu nunca tinha conseguido. A tão famosa Elytra, que vai ficar aqui nas minhas costas. Muito estranho ver o The End inteiro com as torres novamente. Acho que alguém matou o dragão. Agora eu tenho que decidir entre qual portal eu vou entrar. Se eu vou entrar naquele lá ou naquele lá. Eu acho que esse aqui foi o último gerado, não. Só tem um jeito de descobrir, que é chegando lá. Então eu vou jogar uma pérola. Ai, deu muito errado, velho. Que perigo. Será que eu consigo acertar agora? Acertei. Eu tô aqui no portal. Nossa, ele já tem uma cidade. E eu acho que aquilo é um barco. Eu vou tentar jogar a pérola ali, porque é mais fácil de chegar por lá, ó. Caramba, isso é muito perigoso. Eu tô usando várias obsidians, porque é o único bloco que eu trouxe pro The End, velho. Burrice minha mesmo. Agora eu fiz uma torre e tô fazendo uma ponte, porque é mais fácil de jogar a pérola se eu tiver em movimento, ó. Joguei. Meu Deus, corre. Funciona. Foi. Tô aqui. Lá tem um barco. Eu preciso que tenha uma Elytra. Acho que tem algum Enderman bravo comigo. Sai. Vamos. Essa Elytra é muito importante pra mim. Eu preciso que ela esteja lá.
Vamos. Aqui tem poção, Elytra. Não! Próximo barco. Let's go. Eu tô chegando e... Perfeito, tem uma Elytra. Vamos coletar e mais um objetivo foi concluído. Ao infinito e além. Conseguimos a conquista, velho. Nossa, e ainda tem uns loots muito bons dentro do baú. Eu vou coletar tudo. Eu vou aproveitar que eu tenho livros de remendo e durabilidade pra colocar na bigorna junto com a Elytra. Remendo, durabilidade. Agora eu já tenho tudo que eu preciso pra voltar no tempo. Mas de que forma eu devo usar tudo isso? O livro diz que eu preciso atingir a maior velocidade possível e atravessar a barreira do tempo. Pra isso eu tenho que esperar chover. Na chuva, eu teria que voar com a Elytra usando o tridente como propulsor. O objetivo é chegar em pelo menos 1000 blocos de altura e descer, utilizando a velocidade da asa, do tridente e da gravidade ao meu favor. Eu também tenho que mentalizar o momento que vou voltar. Ah, meu Deus! Tá funcionando! Eu acho que tá funcionando. Calma. Eu não acredito que eu cheguei, véi. Agora eu só preciso encontrar aquela fábrica. Não deve estar muito longe. Eu tô andando um bom tempo e eu não tô encontrando a fábrica. Pera, que lugar é esse? Não. Isso aqui é o mapa da Creative Squad 1. É o parque do Tonygon. Que louco. O que, que é aquilo? Meu Deus, não. Pera, eu preciso sair daqui. Eu não posso interagir com nada dessa linha do tempo. Aquele lá sou eu, de outra linha do tempo. Isso mesmo, é de quando eu tava sobrevivendo 100 dias escondido na base do Tonygon. Acho que nessa linha do tempo, nem o Lactose e nem o Hug existiam ainda. Por que eu voltei pra esse tempo, véi? Eu tenho que tomar muito cuidado aqui na cidade. Mas deixa eu ver meu inventário, o que que eu... Ah, eu não acredito. Eu esqueci da poção de agilidade, como que eu pude fazer isso? Ah, eu sou muito burro, véi. Geleia? Opa, Ligons? Ai. Ué, meu Deus. Você por na Creative Squad? É. Ué, você não tá na série não. Você vai não, entrar? Não, não, não. Eu entrei só pra gravar uma. Eu entrei só pra gravar uma cena com o Tonygon, mano. Ah, poxa, achei que você ia entrar já, Gelé. Que isso? Quem sabe um dia, mano. Tá. Ô, você consegue vir aqui pra me te mostrar um negócio na minha casa de cabeça pra baixo ali? Não, não, não. Eu tô com um pouco de pressa. Eu tô com um pouco de pressa. Eu vou ali ajudar o Tonygon. Falou, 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 falou. Ah. Andar nesse servidor tá me dando muita nostalgia. Porque eu já fiz vários tours aqui. E é muito louco saber que eu entrei aqui pra visitar e depois eu faço parte da série. Eu tô pensando agora na sorte que eu tive de tirar minha armadura bem na hora que o Ligons me viu, porque ele poderia ter desconfiado de alguma coisa. Agora eu tenho que ficar escondido e esperando a próxima chuva pra poder viajar de novo e ir para o tempo certo. É muito bizarro saber que tem 2 geleias escondidos na Creative Squad. Pena que eu não posso contar pra ninguém. Agora eu já posso começar a subir bastante novamente e eu preciso mentalizar direito dessa vez. Eu quero voltar pra criação do Hug. Mano, eu acho que tá dando certo. Eu tô conseguindo mentalizar o início da criação do Hug. Meu Deus, deu certo. Será que eu tô no lugar certo, mano? Eu não sei. Eu acho que sim, porque é o início da criação. Meu Deus, aquele ali. Caraca, mano, eu preciso sair daqui. Destruir aqui, aquilo ali era eu do passado destruindo o papel da trollagem, cara. Nessa hora é pra tá todo mundo aqui por perto fazendo sorteio dos papéis, velho. Eu tenho que tomar muito cuidado pra não encontrar ninguém. É muito louco saber que tá todo mundo da Creative Squad aqui dentro dessa floresta. E eles não imaginam que tem um geleia do futuro aqui. Que loucura. Eu mentalizei a criação do Hug. E isso significa que ele foi criado logo aqui no início da série. Eu tô mais perto do que nunca de salvar o Lactose, velho. Calma, deixa eu devolver esse ovo pra não mexer com nada do passado. Agora que eu tô no tempo certo, eu preciso encontrar o local de nascimento do Hug. Não deve ser muito longe do spawn, já que o mapa acabou de ser criado. Calma, eu tô vendo alguma coisa. Meu Deus, tem um portal aqui. Esse portal tem blocos vermelhos e azuis. Eu acho que deve ter a ver com a fábrica. Ele tá muito bem escondido. Como que ninguém nunca viu isso aqui? Eu me pergunto se ele ainda existe lá no futuro. Eu vou entrar pra descobrir o que tem. Agora é a hora da verdade. Eita, onde é que eu saí? Funcionou. Eu tô na fábrica. Que lugar gigante. É muito estranho saber que isso é dentro do Nether e dentro da Creative Squad. Mas eu acho que é muito longe de qualquer coisa. Eu preciso ser o mais rápido possível. Eu tô chegando aqui. Meu Deus. Nossa. Calma. Eu tô vendo alguma coisa azul. Aquilo é um Hug, com certeza. Eu precisava agir muito rápido. Calma, eu vou fazer algum barulho. Eu vou... Opa! Quem é você, meu jovem? O que tá fazendo aqui? Eu tava fugindo de um esqueleto e acabei encontrando esse lugar. Nossa, meu menino, você tá bem? Eu tô com muita fome. Tá, espera aí, eu vou buscar alguma coisa pra você. Fica sentado aí. Tá bom, obrigado. Tá, eu preciso ser rápido. Eu vou pegar a cabeça. Essa é a cabeça do Hug. Ele tava realmente sendo criado. Calma, eu não posso fazer muito barulho. Eu vou tirar todas as partes azuis. Ok, tirei tudo que é azul. E agora eu vou correr daqui. O velhinho vai ficar triste agora, mas... Eu tô fazendo tudo isso pra proteger o futuro. Eu não acredito. Meu Deus, cadê meus materiais? Cadê a minha boneco? Eu usei tudo que tinha pra criar ele. Eu não acredito. Tadinho do velhinho, mas se eu não fizesse isso, o estrago seria muito maior. E ele nem saberia que tudo começou por causa desse maldito boneco. No momento em que eu destruí o Hug, antes de sua criação, tudo feito pelo Hug no servidor começou a mudar.
Eu tô com muito medo do resultado disso que eu acabei de fazer. Eu espero que tenha dado certo. Agora eu preciso voltar o quanto antes. Eu já tenho chuva, tridente, poções. Vamos subir. Eu vou mentalizar a minha linha do tempo. Eu tô descendo. Eu consegui voltar. Abril de 2022. Fazia pouco tempo que o dragão tinha sido derrotado. É, eu acho que eu consegui. Eu preciso procurar o Lacto... Calma, eu fiquei preso. Vocês viram isso? O meu balão! Eu não acredito! O meu balão tá inteiro! Eu tô voltando na minha base secreta, na minha caverna da solidão, pra ver o que aconteceu com ela. Porque se o meu balão voltou ao normal, tudo que foi feito pelo Hug está sendo desfeito. Eu vou entrar na caverna, mas antes deixa eu pegar aqui os pedaços que poderiam ser utilizados pra criar o Hug. Eu vou queimar tudo isso. Eu não tenho isqueiro aqui, velho. Já eu queimo, só deixa eu entrar na minha base pra ver o que aconteceu. Bom, visualmente nada mudou, porém opa, temos mudanças aqui. Aqui tinha um túnel que foi criado pelo Hug, que não existe mais. Mano, que bizarro. Calma, eu acho que eu tinha uma rota de fuga que eu fiz por causa do Hug. Ela tava embaixo desses gelos e não tem. Tinha um pistões aqui, véi. O Hug realmente foi apagado da existência. Claro, os pedaços lá de dezembro, quando a série começou, estão aqui no chão da minha base. Eu vou pegar isso antes que, sei lá, ele se construa sozinho. Agora eu vou entrar na minha base. Eu já preciso ver se o Lactose tá bem. O propósito de tudo isso foi salvar o Lactose, então eu não posso esquecer dele. Eu acabei de perceber que a minha caixa do Superman também não tá aqui. Isso, porque eu fiz ela pra proteger o pessoal do Hug. Ou seja, realmente ele tá apagado. Eu só preciso encontrar agora nos meus baús algum isqueiro. Tá aqui. Eu vou jogar esses negócios fora. E cara, chegou a grande hora. A cabeça do Hug. O monstro que causou tanto problema e discórdia no servidor. Não existe mais. Queima! Queima, Hug! Toda possibilidade que já existiu e que existe, que ainda vai existir do Hug nascer, acaba de ser eliminada. Eu tô chegando no vale pra ver se o Lactose tá bem. É tudo que eu quero. Tá vendo aquele Nick? Meu Deus, eu não acredito. Calma, calma, calma. Lactose! Mano, eu não acredito que você tá bem, véi. Cara, eu já volto aqui pra conversar com você. Só fica com um pouco de comida, que eu preciso entregar de volta pro Tonygon o tridente dele. Olha, eu espero que o Tonygon ainda esteja no castelo dele, porque eu preciso agradecer muito ele. Eu só preciso entrar no castelo do Tonygon e, usando essa tática que ele me ensinou, sem querer, eu consigo. Tonygon! Ali o meninão, ó. Já é? Você esqueceu alguma coisa? Você quer mais alguma coisa emprestada? Como assim? Não, eu vim te devolver seu tridente. Toma aí, véi. Mas... Beluzão. Pra que você usou? Ué, ficou 2 segundos. Como assim 2 segundos? Mano, eu fiquei mó tempão com ele. O que eu não lembrava é que quando você volta no tempo e volta pro futuro de novo, pra você parece que muito tempo se passou. Só que pras pessoas que estavam no seu tempo, é como se nada tivesse acontecido. Por isso o Tonygon achava que eu tinha acabado de sair com o tridente dele. Ah, seu esquisito. Ok. Se 2 segundos é muita coisa pra ti, então tá bom. Não, não, mas calma. Eu tenho uma boa notícia pelo menos, ó. O Hug não existe mais e eu consegui salvar o Lactose, Tony. Quem é Hug e quem é Lactose? Hã? O Geleia sabe que você é muito legal. Na moral, você assistiu até o final. Uau.